Olá pessoal, boa noite! Sejam muito bem-vindos a mais um webinar aqui da h -Code. É um prazer estar com vocês. Eu sou o Glaucio Daniel, para aqueles que não me conhecem. E hoje nós estamos muito felizes de compartilhar um pouquinho de conhecimento, falarmos um pouquinho de desenvolvimento web, em especial vamos falar muito sobre JavaScript e um carinha muito é, fantástico que tem trabalhado, tem feito parte do nosso dia que é o Node JS. Então, hoje nós vamos falar bastante sobre Node, temos muitas novidades e queremos compartilhar com vocês. Então, primeiro, para a gente poder é, começar e saber também se vocês estão nos ouvindo bem, diga se o áudio está bom, se a imagem está legal, se, se vocês estão conseguindo é, acompanhar tudo certinho, se não tem muito delay. Às vezes o vídeo, o áudio fica um pouco fora de sincronia. Pode falar para nós aí como é que está a qualidade da transmissão. Também aí no chat, pessoal, é por favor diga de onde você vem para que a gente possa interagir o máximo possível aqui com vocês. Nós temos bastante novidade, vai ser bem legal. É um bate papo aí de aproximadamente uma hora e meia, mais ou menos, como sempre a gente fala, mas sempre acaba estendendo um pouquinho mais para a gente conversar sobre Node hoje. É, é o assunto do momento também junto com tantas outras tecnologias como React, Angular, Vue.js, MongoDB e assim por diante, PHP, Laravel e tantas outras tecnologias. Mas hoje nós vamos falar sobre Node.js. Esperamos que vocês possam desfrutar do que preparamos aqui de bastante informações que nós estamos trazendo para o dia de hoje. Então vamos lá, vamos dar as boas-vindas, pessoal. Boa noite, temos bastante gente aqui já chegando. Sejam todos bem-vindos. Então aqui nós temos o Ítalo, o Anderson, o Falcão, já, o Guilherme Falcão já estava aqui desde uma hora antes. Muito bom. Boa noite, boa noite, boa noite. Freitas, Leandro de Vila, Vila Velha, excelente. Michelon, nosso brother, está sempre por aí. Show de bola! Maravilha, pessoal! Tá excelente! Vai dizendo de onde vocês são aí, tá? Roberto Filho, Nova Serrana, Minas Gerais. Ítalo, de Itaberaba. Maxwell, muito bom. João Xavier. Uberlândia, Jonatas. Excelente, hein? Bastante gente chegando aí. O pessoal está chegando, tem bastante novidade. Vamos, vamos conversar bastante aí sobre NodeJS. William, Rio de Janeiro. Guilherme, São Paulo. É, Christian, Campo Grande. Gerson, Pará. Fantástico, hein? Muito bom. Já já a gente vai. Conversando com todo mundo aqui. Maxwell de Santa Rita, na Paraíba. Legal. Gustavo do Recife. Artan, de Diamantina. Muito bom. Top. Chapecó, André. Bato está em Toronto, no Canadá. Legal. David de Fortaleza. Roberto Filhos Nova Serrana. Tem bastante gente aqui. ó. Pirassununga, Rodrigo Passos. Legal. Senhor Kires, boa noite. Manda um abraço aí. Josafá Maceió. Nome do meu pai, cara. Legal. Aqui agora a gente está vendo o chat aí aparecendo, né? Djalma tem novidades. Eu falei que a gente tinha novidade, eu falei que a gente tinha novidade. Tem novidade chegando aí. Ricardo de, de Belo Horizonte, Elton de Valinhos, muito bom. Cadê o outro paladino do PHP? O João. O João está nos acompanhando lá direto de Cianorte. E tem novidade também, porque o João tá vindo para cá é, essa semana para a gente continuar gravando. A gente montou um estúdio lá no Paraná. Ele tá gravando angular de lá e vai vir para cá para a gente gravar mais alguns cursos. Wesley, ah, você foi meu professor na Impacta. Saudade da Impacta, cara. Grande abraço. Muito bom, Marcelo, Curitiba. Bastante gente, Anderson, Rio de Janeiro, Thiago, Rio Grande. Campo Grande, Mato Grosso, legal, cara. Legal, muito bom. Bastante gente, Hortolândia, São Paulo. Legal, perto daqui, Blumenau, Everton. Show de bola. Então vamos lá, vamos começar aqui falando sobre o nosso querido Node. E hoje a gente tem bastante coisa para falar. E vocês podem interagir, pessoal, no chat, porque, é, como é de costume aqui na H-Code, sempre tem um sorteio no final. E agora a gente tem mais novidades também sobre isso. É, aqui, o Léo. Um o Léo, abração! Léo foi nosso aluno aqui no curso presencial, lá do Pará, Belém do Pará, maravilha. Tem uma novidade: na descrição desse, desse vídeo, aqui no canal mesmo, você vai encontrar um link lá no site da H-Code, para vocês participarem do sorteio. Então, sempre é, a gente teve uma reunião essa semana e aí o João falou uma coisa interessante. Foi às vezes os nossos alunos têm conexão que variam, né? Às vezes a latência da conexão demora para a pessoa saber que hora que está valendo, né? E aí, às vezes, ela coloca e por causa de um milímetro, um milésimo de segundo, um, milímetro, um milésimo de segundo acaba perdendo ali a chance de ganhar alguma coisa. Então hoje a gente fez diferente. Então tem um link aqui na descrição, você vai ver o link. Se você não estiver encontrando, eu vou pedir para João, o João Xavier e o, o Ronaldo, o Rafa, o Rafa também está nos acompanhando, Diamantina, colocar para nós no chat. E aí vocês podem é, acessar esse link, tá na descrição aqui do vídeo. E aí lá nesse, nesse link você se cadastra no site da h e tem uma parte participar do sorteio. Aí você só clica participar. Na hora que a gente sortear aqui. Vocês vão ver em tempo real quem que vai ganhar aí as coisas que a gente vai é, sortear hoje, tá legal? Então o Rafa já colocou aí para nós, o Ronaldo também. Pessoal, tudo ligeiro, bom demais. Bom, vamos começar aqui então. Todo mundo, a gente gostaria que todo mundo participasse bastante no chat. A gente quer deixar ele bem movimentado hoje. Vamos ver quantas mensagens a gente consegue fazer, tá bom? Rodrigo, seja bem-vindo aí. Rodrigo lá de Camamu na Bahia também foi nosso aluno do Web ao vivo, cara é o lugar que o Rodrigo tá, pensa lugar para dizer. Eu sei que tem muita gente aqui no lugar para dizer, mas lá também olha lugar maravilhoso. Então vamos lá, vamos começar aqui pessoal. Eu vou pedir para o Djalma já colocar minha tela e a gente vai é, compartilhando aqui as informações. Primeiro vamos explicar qual que vai ser a dinâmica, né? A dinâmica aqui da, do webinar de hoje. Primeira parte a gente vai fazer uma parte de slides falando da tecnologia, tá? Vamos falar quem usa, vamos falar quem que, como é que tá o mercado hoje, como que as pessoas estão trabalhando com o Node. Depois, nós vamos falar sobre o que você precisa saber para programar em Node. Então, tem uma palavra que você vai ouvir muito hoje, que é a palavra assíncrono. Então, nós vamos falar muito sobre callback, sobre promises, sobre async await e como que funciona tudo isso, tá bom? Então, é, numa segunda, no segundo momento, nós vamos fazer umas demos. Então, normalmente nos webinars a gente não faz demos, né? A gente não, não põe a mão na massa. Mas hoje a gente vai fazer. Então, vamos codificar junto com vocês algumas, em alguns momentos. Depois a gente traz mais novidades para falar a respeito. Tá legal? Então, vamos falar um pouquinho aqui. Ó. Então, tem mais gente chegando. Portuga, Lázaro de São Luís, maravilha. Gabriel Ventura. Grande abraço, Araras, São Paulo. Manuel Nascimento, React Native ou Flutter? Por enquanto, React Native. É, sou seu aluno na plataforma Udemy. Valeu, Wesley. Show de bola. A minha pergunta é para vocês, vocês podem é, participar no chat, tá? A primeira pergunta é: O que é o Node JS? Bom, se você está tendo o primeiro contato, sempre ouviu falar: Ah, precisa saber o Node, tem que saber programar usando o Node. Mas o que é de fato? Node.js, o que ele é, onde ele vive, de que se alimenta, hoje no Globo Report, brincadeira. Então o que é o Node.js? O que que vocês colocam? Ah, Anderson, ah, oh, Juruna, tá por aí, maravilha, grande amigo, seja bem-vindo. Então o que que é o Node.js? Você diria que ele é uma linguagem? Você diria que Node.js é uma linguagem? Você diria que ele é uma variação? da linguagem JS, ou você diria que Node.js é um framework? Pode colocar no chat aí o que, que você acha, o que é Node.js. Se você nunca, nunca ouviu falar, assim, da tecnologia, já ouviu o nome, mas assim, ó, nunca cheguei a instalar ou utilizar, não se preocupe, não se preocupe, a ideia desse webinar primeiro é, Termos esse primeiro contato, sabermos porque se fala tanto dele, o que, que ele tem de diferente de outras linguagens back-end que, que seriam concorrentes dele, e por que, que tanta gente no mercado está utilizando, tá bom? Então coloca aí o que, que vocês acham que é o Node. Muito bom, bastante gente, olha, bastante gente aqui. Deixa o seu like aí também, pessoal, no vídeo. Muito bom. Edson de Canela, seja bem-vindo! Excelente! Então, muita gente dizendo aqui, ó, framework, framework. É um framework que interpreta JavaScript através do V8. Excelente. Interpretador JavaScript. Olha o que o Fábio colocou aqui, uma plataforma. Está mais perto de plataforma mesmo. Né? Interpretador JavaScript, gerenciador de pacotes. Acho que é um framework. Das opções que nós colocamos, de fato, se parece mais com um framework mesmo. Mas, uh, é um trem... <laughs> é um trem que aparece no gerenciador de tarefas e devora toda a memória RAM. É, é quase isso. E a pasta Node Módulos de, devora todo o HD, né? Bem por aí. Então, olha só. É, a resposta, a melhor resposta para isso é essa aqui, ó. Node é um ambiente. Ah, ele é um ambiente. Legal. E o que, que é um ambiente? Né? O que é o ambiente? Então, o Node ele realmente se parece mais com o framework. Mas quando a gente fala framework, não é verdade que existem vários tipos de framework? E um deles, por exemplo, framework para a criação de componentes de interface, React, né? Ele não tem nada a ver diretamente com o que o Node se propõe a fazer. Então, pode confundir, não acha? Você dizer que React é um framework, e, e de fato é, e também o, o Node ele é um framework. Então a gente pode acabar é, confundindo, embora esse nome não estaria de todo errado. Porque ele é um conjunto de várias bibliotecas. Então, de uma certa forma ele é um framework. Mas a melhor descrição para o Node.js é que ele é um ambiente. Um ambiente que executa código JavaScript. Agora vem a primeira novidade do webinar. Não somente código JavaScript. Sabia dessa? Na verdade, uma parte do Node é linguagem C. É por isso que ele também é tão performático. E é por isso também que ele precisa ter um motor para interpretar, para rodar ele. Né? E nós vamos perceber que não é só esse motor que é responsável pelo Node funcionar. O que a gente mais ouve e escuta, e não está errado, é que Node é um ambiente de execução de código JavaScript. Então, é um local onde eu posso executar comandos em JavaScript, no lado do servidor. Mas para que isso funcione bem, então, utiliza-se o V8, né, que é o, o, o interpretador JavaScript que está dentro do Chrome, mas não precisa ser só ele, pode ser um outro interpretador também, o padrão é ele, e nós podemos fazer com que ele interprete o JavaScript fora do browser. Então, o V8, ele te dá a capacidade de você tirar o JavaScript de dentro de um navegador, tipo do Chrome, e permite você executar o JavaScript fora do browser. Isso é ótimo, mas não é só isso. Então lembra que nós falamos aqui, ó, Node é um ambiente de execução de código JavaScript e um pouco de C++, 30% do que o Node processa, na verdade, acontece em cima do C. A grande vantagem é que nós não precisamos conhecer código ou programação C, trabalhar com ponteiros de memória, trabalhar com os objetos, com a, com a forma orientada do objeto que o C trabalha, para poder escrever para Node. Não, eu posso escrever puramente com JavaScript e ele vai funcionar maravilhosamente bem. Mas uma das novidades que nós queremos trazer para vocês aqui, não sei se vocês já sabem, mas o Node teve um, um lançamento. Da sua atualização na semana passada em produção. Então, se você já está usando o Node na sua máquina, vai lá no seu terminal agora e digita o comando node espaço menos menos version. Node espaço menos menos version. Se tiver aparecendo V10, alguma coisa assim, 10.16.3, alguma coisa assim, então já foi atualizado. Agora não é mais a 10. Se você entrar em nodejs.org, você vai ver que agora nós temos a outra versão, a versão 12, né? Vamos abrir aqui o site do, do Node, NodeJS aqui, só para a gente dar uma olhadinha. Então vamos colocar aqui, nodejs.org. Então, 12.13 é a versão que a gente tem aqui. Olha lá, essa é a versão mais recente, foi atualizada semana passada, então tem muita novidade. Tem muita novidade. Uma das novidades que a gente pode já mencionar que aconteceu nessa versão do Node é a adoção nativa do import export, né? que a gente já tinha no S6, mas que no Node a gente sempre usava o Common.js para usar Require, para trazer os módulos nativos e os módulos que nós criamos. Agora nós podemos usar o import e o export. Então foi lançado é, semana passada e já está disponível, né? Já está disponível para a gente poder utilizar o Node.js, a versão 12. Se você quiser instalar, você tem duas formas para instalar a nova versão, tá? A nova versão do Node você pode instalar assim. Ou você atualiza ele pelo terminal, né? Você pode baixar ele. Ou você faz o download da versão 12 e instala ela, né? Eu, eu prefiro, no caso, para quem for o Windows, né? Se você quiser instalar visualmente, pode instalar, ou usando aquele gerenciador de pacotes que tem no Windows, que é o Chocolate, você pode baixar por lá, o Chocolate, você baixa o Node, ou você pode baixar direto aí do site e instalar. Uma das novidades na instalação do Node, que ficou bem interessante, é que agora ele compila os módulos nativos, alguns dos módulos, para ganhar performance. Então na hora que você está instalando, ele fala: se assim, você quer que eu instalo Uns, alguns componentes avançados para compilar de forma nativa em C++, em C++ alguns módulos do Node isso vai fazer com que eles executem ainda mais rápido, aí ele vai instalar junto com, com a instalação do Node, depois que terminar a instalação, ele vai abrir um prompt para instalar as ferramentas adicionais, então essas ferramentas vai ter lá o Python e vai ter também o Visual C++ para rodar esses módulos adicionais, tá bom? Então vocês podem baixar aí e instalar essa versão 12. Ela é retrocompatível, então, a maioria dos módulos de Node estão funcionando muito bem com, com as versões compatíveis com as versões anteriores, então, é, teoricamente, não teríamos grandes problemas de fazer essa mudança ou essa migração. Bom, então, falamos que o Node, ele é um ambiente de execução de código JavaScript e um pouco de C++. Mas o que de fato ele é? Então, agora nós vamos explicar para vocês é, o que de fato é o Node. Na verdade, é um rec... são três recursos. Se você gravar esses três recursos, você vai conseguir explicar para qualquer pessoa por que, que se fala tanto do Node, por que, que ele é tão importante para a gente trabalhar no lado do servidor. Agora, é claro que algo que nós gostaríamos de sugerir é que vocês nunca entrassem nessas famosas disputas de o que é melhor. PHP, ou C Sharp, ou Java, ou Node. Até porque o Node vai ganhar de todos. Brincadeira. Eu não estou querendo colocar fogo no negócio. É porque isso não leva a nada, né? Basicamente, são ferramentas. E que a gente fica feliz que existam, né? Porque talvez o, o que uma falhou no negócio, uma outra foi melhorada em cima disso. Então, se aquela talvez não tivesse falhado, eu não saberia que precisaria corrigir isso. Então, todas acabam contribuindo para um ecossistema, né? Por exemplo, a gente vem do PHP... E utilizamos ainda PHP muito em sistemas, em blogs, em sites, em lojas virtuais. Muitos sistemas que a gente faz é em PHP, primeiro porque é simples da gente programar, simples assim, né? É muito mais fácil para você escrever. E segundo, porque a maioria dos ambientes que a gente tem hoje rodam PHP, é muito, muito mais fácil para você rodar PHP. Mas muitas aplicações que a gente tem utilizado é a performance principalmente com o Node é uma coisa absurda e uma coisa que eu gostaria de já começar a provocar aqui para a gente pensar é, em termos profissionais seria a gente pensar no Node como uma tecnologia para escalabilidade para você trabalhar em aplicações escalonáveis aplicações grandes que é muito interessante é aí que está o poder dele tá e já já a gente vai falar um pouquinho da estrutura dele alguns alguém já mencionou acho que o Michelão mencionou da Libio V, vamos falar dela do Event Loop, como é que ele funciona lá no Core, é muito interessante. E aí você vai perceber que o maior diferencial do Node está justamente nisso, em aplicações escaláveis, coisa que você precisa de milhares e milhões. E atualmente, pessoal, com a grande gama das pessoas terem isso daqui na mão, os celulares, né? Então, faz com que todo mundo instale um aplicativo da noite para o dia, ele pode ter um milhão de usuários. E aí, você tem que escalar isso. Vai ficar comprando servidor, vai ficar comprando pacotes lá na AWS, na Azure, no Google Cloud. Eles vão gostar muito disso, né? Mas basicamente você precisa usar o que a tecnologia te fornece para atender milhares e milhões de requisições. Tá bom? Bom, então vamos lá. É, vamos começar aqui sobre o que ele de fato é. Vamos lá. Três informações importantes. Se alguém perguntasse para você. Quais são as maiores, é, os maiores trunfos do Node? Uma, uma das boas respostas seriam essas três. Né? A primeira é que ele é um ambiente de execução de JavaScript. Eu vou repetir. Ele é um ambiente de execução de JavaScript. Então, se a minha empresa já usa JavaScript no lado do front-end, eu posso trabalhar com isso de uma forma maravilhosamente bem, com o servidor no lado do servidor com a mesma linguagem vantagens inúmeras inúmeras primeiro que enquanto eu era desenvolvedor era não sou sou de, sou desenvolvedor PHP não falei que era eu não falei que era falei que sou Você ouviu aí um lapso um lapso enquanto eu sou desenvolvedor é, PHP esse JavaScript tá... vou até tomar uma água aqui peraí enquanto eu sou desenvolvedor PHP eu preciso saber JavaScript para trabalhar no front-end. Eu tenho que saber. Ah, mas eu sou back-end, eu não trabalho no front. Qualquer desenvolvedor back-end precisa saber o mínimo, o mínimo pelo menos de front-end. Tem que saber. Ele vai interagir com a interface do usuário. HTML, CSS, JavaScript, tem que saber, não tem como, não tem para onde fugir, né? Agora, quanto mais ele souber, mais diferenciado ele é também, né? Então, a primeira vantagem é que é JavaScript de ponta a ponta. É a mesma pilha. Então, isso é muito legal. Segunda vantagem, que é muito interessante, é que ele utiliza é, programação dirigida a evento. E, e quando nós pensamos em evento, para quem é do front-end, já tem isso muito claro, o que, que é um evento. Porque tudo no front-end é um evento. No caso do JavaScript, né? você tem um clique de um botão, você tem um mouse over, você tem um evento de time. Um set interval, um set timeout, um set immediate. Você tem alguma coisa acontecendo e o que é que você tem? Um monte de escutas, os famosos listener ou event listener, que ficam escutando esses eventos. Aí ele diz assim: clicaram num botão, opa, clicaram no botão, chama lá a função. Aí chamou a função. Ah, ela é assíncrona. Ah, tá bom. Qual é o callback que ela executa quando terminar? Ah, é aquele cara. o fulano, acabou de chamar uma função ali para executar. Ela é síncrona, tá? Só para você saber que quando ela terminar, ela vai chamar você. Você é a função de retorno dela. É chamado callback isso, né? Ah, tá, tá bom. Quando terminar, eu, eu executo. Aí, então, quem já está no front-end, já está acostumado com essa ideia de eventos. E aqui no servidor? Será que a gente também tem eventos? A gente tem eventos. A gente tem, por exemplo, um módulo nativo do Node.js, chamado Event Emitter. O Event Emitter, o que, que ele faz? Ele cria eventos. E depois ele emite esses eventos. Como se fosse uma ideia de uma editora que publica um livro ou uma revista e tem as pessoas que assinam, né, os assinantes. Tudo bem, gente. Tudo bem. Isso é coisa mais antiga, né? Quem aqui ainda assina uma revista? Quatro Rodas. Hã? Não lembra disso, não? Você não lembra? do jornaleiro passando lá o, o cara da moto jogando o jornal, cara, tô, tô, tô ficando, tô ficando velho, tamo ficando velho, é, tamo ficando velho. É um tempo atrás os caras faziam isso, você assinava uma revista, eu vou, vou começar a contar agora, né, pra falar da idade. Um tempo atrás você fazia isso, você assinava um jornal, pagava por mês ali, 29,90, estadão, né? Aí eu, vinha o jornaleiro jogava o jornal se a sua casa tinha alguma bonita, alguma coisa, você vai fazer a limpeza, você acha um monte de jornal que não chegou naquele dia, era assim. Então volta lá na, na ilustração. Imagina a editora ela publica uma publicação, evidente que é uma publicação, se ela está publicando, e você tem os assinantes. O que, que eles fazem? Eles recebem uma cópia. Eles recebem uma cópia dessa informação. O Event Emitter, o que, que ele faz? Eu registro um evento e eu digo assim: tem algum subscriber? Tem algum assinante? Tem alguém que eu devo avisar se o evento acontecer? Aí ah, eu tenho os meus assinantes. Ah, eu, eu, eu gostaria, viu? Gostaria de assinar, eu gostaria de saber quando que acaba tudo isso. Vou dar um exemplo para vocês. Uma demo que a gente vai fazer aqui daqui a pouco. Imagina que eu estou rodando um, um microserviço, estou rodando um, um código JavaScript um no Node e que ele executa uma tarefa para mim custosa. Leva tempo para ela executar. Eu não vou ficar ali na tela olhando. Vou ficar nada. Eu, eu quero dizer assim para ele: olha, faz um favor para mim, deixa eu criar aqui um, um evento dizendo assim: ó, close. Quando terminar esse cara, você faz isso, ó, fecha a conexão, fecha isso daqui, manda um e-mail, faz tudo isso e fecha a aplicação. Acabou. Aí o que acontece? Ele está lá processando processando né, o que a gente chama de child process, que é um processo em segundo plano. Ele está processando. Leva lá uma hora para processar. Um milhão de, de bytes processando lá. Terminou? Ele mesmo já falou: Olha, eu sei que tá de, tá de noite, duas da manhã, mas eu terminei. Pronto. Emitiu o evento. Emitiu o evento? Mesma coisa que a gente já conhece lá do front-end. Ah, então eu tenho listeners aqui, ó. Tenho gente escutando esses eventos. Olha, ele emitiu o evento, viu gente? Ele disse que acabou. Acabou? Ah, então faz o seguinte, chama essa função, chama aquela outra e executa. Então, quando a gente fala que o Node ele é dirigido ao evento, é muito parecido com o que a gente já conhece no JavaScript, com a vantagem de eu trabalhar com outros tipos de evento no lado do servidor. Então, eu posso programar eventos, eu posso disparar esses eventos, eu posso reagir a eles usando os módulos nativos do Node. Tá bom? Então é muito legal. Esse é mais um recurso do Node que eu acho fantástico. Deixa eu falar aqui com o pessoal no chat antes de ir para o terceiro ponto. Vamos lá. Então vamos lá. Tô velhão. <laughs> pessoal, tá, é, tá todo mundo velhão também aqui, meu. É, houve um tempo que o JavaScript só era utilizado para criar alerts e prompts. Era isso mesmo. Velho Gil sites. Vocês lembram da, da HPG, meu? Que tinha home page grátis? Caramba, meu, mas eu tô velhão, meu. Tô velhão. É, ok, lembro quando entregava lista telefônica. Lista telefônica, meu Deus. Nem telefone fixo tem mais, é verdade. Fico com dúvida com a relação ao TypeScript, o S6. Mostrando que o JavaScript tem muitas coisas que faltam. E aí? Então, eu acho que... Bom, o TypeScript, eu sou, sou super fã do TypeScript. Na verdade, para quem não conhece, ele é um superset de JavaScript. Ele não é que ele é uma versão diferente. Ele é uma forma melhor, elegante de se escrever JavaScript. Mas muita coisa que vinha primeiro no TypeScript, agora já está nativo né, no JavaScript. Eu, eu tenho percebido que é, a comunidade, principalmente o TC39, que, a, que faz aquelas homologações de novidades do JavaScript, está sendo muito rápido. Essa ideia de você fazer um um, um, um release anual tem ajudado muito a evoluir a tecnologia. Então, eu, eu acho que nativamente, né, sem a gente precisar de um superset, vai tudo caminhar para um, uma forma mais elegante de se escrever JavaScript. Mas eu gosto muito também. É, vamos, vamos ter sim um curso, vou, vou falar disso no final, tá? No final desse, desse webinar a gente fala sobre isso. Legal. Paulo, Renato ou oh, Paulo Marinho? Boa noite, Paulo, seja bem-vindo. Show de bola. O Paulo tá já está inscrito no curso de JavaScript que a gente vai ter. Já, deixa eu já falar desse curso aqui. Eu vou falar dele no final também. É um curso web ao vivo de JavaScript. Acontece agora em novembro. É, já tem seis alunos nesse curso. Eu acho que tem até um pouquinho mais. A minha irmã deve confirmar aí. É, esse curso de JavaScript vai ser ao vivo. É diferente. Então a gente faz em dez noites, quatro horas por noite. Então, nós vamos ensinar é, orientação a objeto, programação funcional, Node também, é, banco de dados com JavaScript, tem muita coisa. Firebase, é, olha, tem, tem coisa demais nesse curso de JavaScript. Vai ser sensacional. M Muito bom. Vamos lá. Então, meu primeiro site é o que? HPG. É mais barato construir um sistema com Node ou PHP? É só uma boa pergunta. É... Perdão, eu acho que depende do sistema. Você falou sistema, né? Sistema. Hoje eu estou preferindo escrever com o Node. Hoje, por uma razão só, é a ideia de que eu posso conversar com as libs diretamente. Embora o PHP também você consegue gerar REST API, mas no caso do Node, para você trabalhar, por exemplo, com aplicativos, hoje hoje você vai fazer um sistema, você já tem que pensar ele mobile. Não tem jeito. Então, mesmo software, né? O cara quer usar alguma coisa no celular dele. Então, eu pensando com React Native, conversando com o Node.js, a velocidade, a transparência é muito mais rápido do que eu ter que ficar pensando em consumir outros tipos de, de APIs, né? Embora, como eu falei, a REST API poderia ser é, PHP tranquilamente. Mas eu, eu prefiro Node.js. Muito bom. Então, vem novidade de Vue.js também por aí. A gente aqui tá trabalhando bastante, pessoal. Esse ano aqui... Djalma, Djalma tá ficando até com cabelo branco. Tá ficando, Djalma? Tá ficando cabelo branco. De tanto editar vídeo. E o Ronaldo agora tá indo morar lá em Votorantim. Se você é de Votorantim, manda mensagem aí em Sorocaba. Ele tá indo morar lá. Então vai, vai fazer as edições lá também, né? Então tá, tá, Aqui na Gacor, tá todo mundo morando num canto do país, viu? É uma coisa incrível. É, tá eu, eu e Djalma em São Bernardo. O João em Cianorte. O Rafa com o Marcos em Diamantina. Aqui, aqui em São Bernardo tem o João Xavier, a Geisa também. E agora o Ronaldo tá indo. Tá indo lá pra, pra Votorantim. É isso, Ronaldo? Sei. Vou te falar, hein, Ronaldo. Brincadeira, hein? Então vamos lá. Então falamos aqui sobre o Event Drive Programming. Agora vamos falar desse terceiro? Esse terceiro aqui, pessoal, isso é sensacional. Isso para mim é a cereja do bolo. Eu vou repetir. Isso para mim é a cereja do bolo. O Node, ele utiliza métodos não bloqueantes, grava esse nome, non-blocking method, métodos não bloqueantes de entrada e saída de I.O. O que, que significa I.O.? O que, que significa I.O.? Joga aí para mim no chat, por favor. Deixa o like aí, pessoal, é isso aí, show de bola. Muito bom, muito bom, PS Cover, chega, seja bem-vindo expressa fones nest, tem um monte de coisa, cara, show de bola. IO, isso, input output, entrada e saída. Muito bom. Show de bola. Então vamos falar aqui, ó. Então IO, entrada e saída, certinho. Entrada e saída do que? De dados. Aonde? Depende. Pode ser no file system, pode ser no disco rígido. Então eu posso estar mandando informações para o disco, posso estar lendo informações do disco. Pode ser para um banco de dados, eu posso mandar isso para um banco de dados e ele pode entrar informações no banco, pode sair informações do banco. Pode ser numa, num protocolo TCP IP, na rede, network, ou outro tipo de protocolo, o DP, por exemplo. Quando a gente conectou no nosso último webinar, você lembra? Você estava aí conectado também, que a gente fez as aventuras do Drone? Né? Se você não viu as aventuras do, do drone, conecta no nosso último webinar que a gente fez. E aí nós voamos com o Node.js, esse DJI Telo, foi muito legal. Como é que ele funciona? Um hotspot, você conecta via porta DP e manda mensagem para ele. Então, via comandos, você consegue mandar mensagem para ele. Então eu estou mandando mensagem e eu consigo ler o status dele. Ele devolveu ok? Ok, então ele está pronto para receber instruções. Então, eu tenho o out, né? eu tenho a saída, eu tenho o in, quando eu mando informações, né? entrada e saída de dados. Então, quando a gente entende o que é I.O., que é entrada e saída de dados, aí faz sentido essa frase. Veja lá de novo a frase. Utiliza métodos não bloqueantes. Então, vamos entender isso. Como é que é possível utilizar métodos não bloqueantes? Então, assim. Eu estou executando um script no Node tá aqui, Node ou Nodemon, eu estou executando aqui. Se você não conhece o Nodemon, npm install -g, Nodemon. Ele executa o seu script e continua monitorando ele. Se você alterar alguma coisa, ele já restarta e executa o processo de novo. Nodemon, top, top, isso aí é top. Aí o que, que acontece? Você executou o seu script, só que no meio do seu script, lá no meio dele, você disse assim: faz um favor para mim. Vai no banco de dados do MongoDB e carrega uma coleção de dados para mim. E, e com essa coleção tem os dados lá de usuário que eu vou precisar, o um documento dele. Traz ele para mim. Bom, eu estou executando o meu script, lembra? Estou executando esse cara aqui. Nessa hora, o que, que ele faz? Ele para tudo? Ele diz assim: pessoal, para tudo. Eu preciso ir no MongoDB pegar uma informação e voltar aqui, mas eu tenho que executar o restante do script. Eu tenho muita coisa para fazer aqui ainda. Não, mas é que eu tenho que ir ali no MongoDB pegar uma coleção de dados, cara. Mas eu não posso parar de, de rodar o script aqui, o cara vai achar que travou. Aí ele diz assim: Cara, mas ele pediu para eu ir lá no MongoDB, então vai, mas o que, que você vai fazer? Não, faz assim. Você vai. Executa o que você precisa. Quando você voltar, você me chama. E aí a gente segue o barco. Mas eu vou continuar executando aqui. Então, métodos não bloqueantes. Ah, entendi. Então, então, assim, deixa eu ver se eu entendi. Quando eu estou executando o um Node, então ele abre uma, um outro processo, ele abre uma thread. Hum. Isso aqui é a maior polêmica. Ele não, o JavaScript, ele é single thread. O Node, ele é single thread? Também é. Mas espera aí, se ele roda numa thread única, como é possível ele pegar e falar assim: "Faz o um favor, vai ali no no MongoDB, no recurso externo, e quando terminar você me avisa"? Como é possível? Já que ele vai num num único processo, Aí que entra o event loop, aí que entra o lib que são outros componentes que fazem parte do node que na verdade é quem faz ele funcionar dessa forma. Por isso ele é o quê? Olha ali no final do parágrafo, olha lá, ele é leve e eficiente. Então, ele trabalha com métodos não bloqueantes. Eu trabalho com processo assíncrono. Esses processos que estão acontecendo, eu não vou parar. Eu vou continuar executando meu código. Ah, mas e quando eu terminar? Quando você terminar, você me procura. Para isso nós temos já há alguns anos. Callback, funções de callbacks, funções de retorno. Quando terminar, executa uma função. Função de retorno. Aí a gente sabe o que aconteceu quando a gente trabalha com callback. É, se você não trabalha com callback ainda, é, no curso de JavaScript eu vou explicar o que é o Callback Hell, que é o inferno de callbacks que chama. É que desde o callback você pode chamar outro que vai executar outro callback, que chama outro, que quando terminar, executa outro callback, quando terminar, executa mais um, que quando terminar, adivinha? É isso mesmo, ele executa mais um callback. Então, esse, esses encadeamentos pode tornar o seu código de uma forma tão poluída que fica fácil de você cair num, num beco sem saída. Aí vieram as promises, para trabalhar com processamento assíncrono. Promise, como o nome diz, é uma promessa. Já já eu vou explicar melhor a respeito disso, mas uma coisa interessante, a promise ela, ela já tem mais dois, duas formas de trabalhar. Ela diz assim: "Cara, você precisa que eu faça o quê? Vai lá no MongoDB e pega para mim aqueles dados". Beleza. Ó, eu prometo para você que eu vou lá. Mas pode acontecer duas coisas. Comigo é assim, pode acontecer duas coisas. Ou tudo dá certo e aí eu vou resolver o seu problema, resolver, pegou a ideia? Ou se alguma coisa der errada, Olha, não, não deixo de dar erro, não. Eu rejeito. Fala, olha, deu erro aqui, ó. Eu só, só consigo resolver. Então, se eu não posso resolver, eu nem aceito a oferta. Eu rejeito o que, o que né? Enfim, eu rejeito. Mas eu não quebro essa aplicação. Confia em mim. A promessa diz assim, ó, confia em mim que eu não quebro essa aplicação. Deixa comigo. Se, mesmo que eu rejeite, dizendo assim, olha, deu alguma coisa errada, tô rejeitando o negócio, eu não vou parar a aplicação. Então, callback você pode trabalhar assíncrono, promise uma forma melhor. E aí, o pessoal lá do C Sharp, que já tinha dois, duas palavras maravilhosas, Async, Sync, a Wait, veio para o TypeScript, né? TypeScript é da Microsoft, então tem influência forte, C Sharp, tudo. Primeiro veio no TypeScript, depois no ES6, né? Na verdade, é 8 se eu não me engano, 2018. O ASync, assim a Wait, virou. Padrão. E veio para Node. E isso foi maravilhoso. Eu vou falar de novo. Foi maravilhoso. Porque agora eu não preciso também... É, é, a Single Waste, na verdade, vai trabalhar com Promise também, só que de uma forma mais simples. Eu simplesmente vou dizer, olha, vai lá para o MongoDB. É assíncrono, viu? Essa chamada, essa função aqui é assíncrono. Ah, tá bom. E cadê aquela rotina que ele carrega as coleções? Não, fala para ele... Aguarda esse processamento, quando der certo, ele volta para mim. E aí quando volta, eu posso tratar isso, eu posso dizer, olha, se deu tudo certo, então, então em inglês, joga no chat aí, then. Muito bom. Se der algum erro, aí eu posso capturar com catch, cat, tá tudo certo. Então, a terceira grande vantagem do Node, pessoal, é que ele utiliza métodos não bloqueantes é, de I/O. Então, eu posso rodar o meu script e eu posso designar é, tarefas assíncronas quando elas terminarem. Eu trato isso de alguma maneira. Agora, aí aqui a gente tem o um bichinho que dá, dá um, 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 uns pulos quando toda vez alguém assina o nosso canal. Então, assina o canal da HCode aí, dá um like no vídeo para nos ajudar. Já temos aí, ó, 109 mensagens. Quantas pessoas ao vivo? 106, né? Esse número aqui é de, de pessoas ave ah, que legal, hein? Show de bola, tem bastante gente aqui. Vamos ler aqui as mensagens? Show de bola. Preciso aprender esse para transporte de dados para operar motores. Para IoT, Anderson, top, hein? Top, top mesmo. Os caras atrás da câmera tudo rindo. Não, é, eu faço as palhaçadas e o pessoal dá risada. E olha que eu sou tímido, gente, vocês acreditam? É brincadeira. Show de bola, show de bola. Usou como base para o TCC. Valeu, Elias. Top, hein? Show de bola. Muito bom. Valeu pelas instruções. Show de bola. Legal. Isso é propriedade da atomicidade. Exatamente. Muito bom. <laughs> então, promessas são promessas de verdade. Não é como promessa de política. É. Então, Promise funciona. Ela diz assim, eu garanto que eu resolvo e resolve mesmo. Senão ela nem assume o negócio. Legal. Essa pergunta eu vou responder do Jean daqui a pouco. Para qual estilo você indicaria React Native e Flutter? E por quê? Muito bom. Os Works não são tão utilizados quanto os promise. Por quê? Porque os works, principalmente quando a gente tem é processo em paralelo, né? Eu preciso que... É muito utilizado. A gente, pelo menos, utiliza muito o worker quando eu tenho os nossos robozinhos que precisam ficar rodando. Como se fosse... É, aqueles caras que rodam depois do horário de, de trabalho, sabe? Eu preciso fazer fechamento, eu preciso que eles rodem fora da, da minha aplicação principal, né? Então os workers eu gosto muito para isso. Como se fossem os nossos robozinhos mesmo. Ó, o, o, ele falou aqui pra você tomar cuidado com as capivaras lá em Votorantim, viu, Ronaldo? Aí, ó. Já ouviu falar dos capivaras, já? Então você vai falar. <laughs> muito bom. Ok, ok, muito bom. Tá escuro é só pra mim? Ok... Então não tem diferença entre promise e async await. Async await é uma forma mais simples de se escrever promise. É muito mais simples, na verdade, Mas muito mais simples. Eu vou mostrar um exemplo já já numa demo. É muito legal. É a maioria, a maioria tá em aula, é verdade. Muita gente de faculdade, né, assistindo a gente. Muito bom, muito bom. O, o link do JavaScript ao vivo, a gente vai mandar a Christian para vocês aí. Vai ser bem legal. Isso, Generator a gente também utilizava para trabalhar com, com assíncrono também. Show de bola. Vamos lá para a próxima parte agora. Eu, eu, tô, eu tô olhando aqui. É, engraçado, né? Eu tô olhando aqui o controle de apresentações aqui do PowerPoint. E eu toda hora olhando aqui e falei assim, travou o meu tempo aqui, né? Eu falei, h 2040, o que é isso aqui, né? 2044 é a hora, né? Aí, aí eu tô olhando aqui quanto tempo já se passaram, né? Já se passaram 43 minutos. Tem noção que já passou quase uma hora que a gente começou? Meu, deixa eu ir em frente porque tem muita coisa para mostrar para vocês hoje. Vamos lá. Quem utiliza Node.js? A gente poderia ficar a noite toda explicando como cada um utiliza é, Node.js. Se você quiser dar um print aí nessa tela, é bem legal. Depois eu vou compartilhar esses slides aqui, né? Eu preciso até sempre lembrar tudo que eu prometo, que o Djamal é o que fica me, me, me controlando aqui. Ó, oh, você prometeu isso. Você prometeu aquilo que é para a gente poder entregar, né? Então olha só, quem utiliza Node JS? Essas aqui são algumas empresas, né? Separei aqui 10 a 12 empresas que utiliza. A gente vai explicar é, como que o Node veio para salvar e ajudar muito no negócio dessas grandes empresas aqui. Então nós temos aqui o Netflix, o, o PayPal, Trello, a Capital One, LinkedIn, Mozilla, Uber, eBay. Walmart, NASA, Citibank e Yandex. Yandex é chinesa, né? Ou é russa? Eu não lembro qual dos dois é. É tipo um site de busca, né? Eu não lembro qual dos dois. Mas é muito grande, assim, é gigantesco esse assim, Yandex também. Então eles utilizam Node.js. Vamos entender alguns casos? Por que utilizam e em que situações utilizam, né? Eu gosto muito do, do modelo do, do Netflix, até porque o Netflix é uma dessas companhias que era uma startup, agora já é uma empresa gigantesca, né? Que eles mantêm aquele blog técnico. Então, se você tem hoje uma, uma, uma empresa, a gente aqui está querendo fazer isso, mas é tanta coisa que a gente está trabalhando que a gente precisa sempre priorizar o que é mais urgente, né? Mas é a ideia de fazer um blog técnico, que é o blog onde você explica o que, que você está fazendo. O Netflix faz isso. Tem um, um, um link, eu vou até ver se eu acho ele aqui agora. Se alguém achar aí no, no, na internet pode colocar para nós, tá? Que é o link que mostra a parte técnica do Netflix. É muito legal, muito legal mesmo. Eles compartilham. Tem no Medium. Eu acho que é eu acho que é no Medium mesmo que eles têm. Esse daqui, ó. Netflix blog. Pois eu vou colocar aqui. Eu vou pedir pro pessoal colocar para nós. É medium.com/barra netflix tech blog então, esse blog, pessoal, é muito legal. Por quê? Porque eles começam a compartilhar tudo o que eles estão fazendo. Então, eles falam assim, olha, nós tivemos um, um, um determinada situação onde nós usamos microserviços. Sabe o que a gente fez? Aí eles vão e detalham lá qual é o problema né, e como que eles funcionam. É, estudando sobre como o Netflix usa o Node, eu descobri uma coisa fantástica, que é o seguinte, você sabia que o Netflix, ele tem um script. Imagina quantos vídeos eles têm, cara. Não, imagina quantos vídeos eles têm. E todos os vídeos do Netflix, ele tem aquela, aquela introdução, sabe? Que aparece o logo, que faz aquele logo ver, vermelho assim, né? E aí ele fala, ele faz aquele som assim, ó. Tudum! Tem até essa aqui, né? Tudum! E aí começa o, o, o filme, a série, seja lá o que for. E aí o que, que acontece? Eles precisavam rodar um script para quando eles fizeram aqueles acordos milionários com a Disney, com tantas empresas e trouxeram toda toda aquela biblioteca de vídeos que já existiam, que já estavam gravados, e aí eles precisavam adaptar para colocar a legenda do Netflix, colocar lá as, as subtitles e tudo. E aí eles no blog, no post eles mostram alguns desafios que eles tinham, né? Por exemplo, você não pode pôr a legenda em cima de de um lugar onde está branco, por exemplo. Então tem que colocar uma, uma, tipo, uma transparência por trás escura para que a legenda apareça. Do mesma forma, eles também não podem colocar um logotipo na parte inicial que fique na cara do personagem. Então eles têm um script que vai escaneando o, o vídeo, frame a frame, para saber se em um determinado lugar eles têm que colocar algum tipo de, de recurso atrás da legenda para ela ficar legível, se aquele ícone é melhor do lado direito. Ou do lado esquerdo. Então imagina esse script processando milhões e milhões de vídeos, porque isso não dá para você fazer manualmente. É impossível você fazer isso manualmente. Então, muitas coisas como essas eles criam ferramentas via programação. E uma das tecnologias utilizadas é o Node, inclusive para esse tipo de coisa, porque é muito rápido, né? Processa muito bem. Uh, Paypal também utiliza, a gente vai, vamos falar aqui sobre três casos, eu separei três aqui para a gente conversar a respeito. Vamos começar aqui, ó. deixa eu voltar aqui para vocês. Aqui. Então vamos começar com o Netflix, né? Então hoje o Netflix tem 158 milhões de usuários, na verdade é... são 151 milhões, 7 milhões é só aqueles free trial, né? Aqueles que têm acesso 30 dias. O Netflix usava Java, então, no início, né? E eles migraram para o Node. Primeiro motivo porque migraram. Porque era, eles já estavam usando JavaScript no front. Então, além deles terem que manter dois times para trabalhar bem com as aplicações, porque não é só aplicação front e back. Netflix é uma baita de uma empresa. Então imagina quantas ferramentas não existem, né? O tempo de inicialização da plataforma ele foi reduzido de 40 para 1 um minuto. Aí eu não acreditei, né? Eu falei, não é possível. 40 para 1 um minuto. Aí fui pesquisando, né? Aí achei várias fontes, inclusive a palestra de um dos engenheiros do Netflix que ele, ele fala exatamente isso. Ele falou, não, o tempo de inicialização é quando a gente sobe a, a, a plataforma, né, para ela Rodar em todos, subindo vários serviços em paralelo, levava 40 minutos para estar tá em full time, né? Não, com o Node, um minuto todo mundo subiu. É, então, se eu tiver um problema, é, caiu o sistema, não vai levar uma hora para ele voltar, né? Um minuto ele já está no ar de novo. Então, essa, para mim, essa é mais do que suficiente para uma aplicação de vídeo, de streaming de vídeo, ficar fora uma hora só porque está subindo de novo a aplicação. Não tem como, né? Então, um minuto é mais do que motivo suficiente para você trocar a tecnologia. Né? Vamos lá. Ah, ok, ok. Johnny Five. Ok. Top. Muito bom. Tem bastante gente aqui. Show. O Uber escreveu errado, né, meu? <laughs> peraí, peraí aí que eu vou corrigir aqui. Peraí que o pessoal... o pessoal já me corrige aqui, meu. Brincadeira. Deixa eu corrigir aqui, peraí. Escrevi o Uber com dois Bs, né? Você acredita que até hoje cara, não, eu não andei de Uber ainda? Já andei porque tem um amigo nosso que é Uber, né? Mas, deixa eu ver agora. Vamos fechar aqui e executar de novo. Aí, pronto. Já corrigi aqui. Beleza, Uber voltou aqui. Um B só. <laughs> Beleza. Então, Netflix, aí, então já falamos aqui o que, que aconteceu, agora vamos falar do PayPal, né? O PayPal é o é outro que utiliza também Node.js. Se você já usou internet para comprar qualquer coisa, possivelmente você já usou o PayPal, tá? Mesmo que você não usou uma conta. Ah, eu não tenho conta no PayPal. Por exemplo, quem compra os nossos cursos na Udemy, utiliza o PayPal, porque a Udemy, ela vende pelo PayPal, né? Mesmo que você utilize... Qualquer cartão de crédito, boleto bancário, enfim, por trás no back-end, né, white label, é o PayPal que está acontecendo. Então ele faturou, é, ou, ele, ou ele processa na verdade, não é faturamento, ele processa cerca de 451 bilhões por ano e atualmente tem 244 milhões de usuários. Então interessante, hein? O PayPal é sensacional. No PayPal, eles também usavam Java, também, e aí migrou para Node. A principal vantagem foi a velocidade. Então, o motivo principal pela migração foi velocidade. Por exemplo, a, a velocidade para atender a requisições, ela dobrou. né Então, se eu atendia, sei lá, 40 milhões de, de requisições é, por hora, ou enfim, no dia, eu consegui dobrar essa quantidade é, com, com Java para Node. Né? E a página, o carregamento da página ficou... 200 milissegundos mais rápido. Parece que não, mas dá uma baita de uma diferença, né? E a, a gente tem aqui também o Uber. É o terceiro case que eu coloquei aqui para a gente falar a respeito também. O Uber, não sei se você sabe, mas ele tem 75 milhões de passageiros no mundo. Olha que fantástico, cara. 75 milhões de passageiros. E 3.9 milhões de motoristas. Quase 4 milhões de motoristas aqui. No mundo inteiro, né? E faturou no, no, no primeiro quadrimestre aqui, né? Abril de 2019, 90 bilhões de dólares. É uma coisa impressionante. Se você parar para pensar que em, em 2013 o Uber valia 11 bilhões e a gente está só há 6 anos de 2013, a gente consegue ter uma dimensão de como isso aí evoluiu. É uma coisa realmente impressionante. O que o Uber mais utiliza no Node? Troca de mensagem. É lógico que não, não se usa somente o Node, né? Principalmente eu já falei isso no outro webinar. Principalmente é, aplicações para milhões de usuários, elas tendem a utilizar recursos como a Apache Kafka. O Apache Kafka ele é fantástico para esse gerenciamento, essa troca de mensagens. O próprio Netflix também utiliza a Apache Kafka. Que é fantástico, e tem também módulos para Node conversar com ele. O que, que o Kafka faz? Por exemplo, eu estou aqui em São Bernardo, e aí eu preciso de um motorista Uber. Então, ele faz o cruzamento de informações em tempo real. Na verdade, em programação, tudo que leva menos de 10 milissegundos para acontecer é chamado, considerado em tempo real. Então, o Apache Kafka faz isso. Eu mando a minha localização, geolocalização, mando para ele. E ele cruza isso com as informações de quem está perto. Então ele vai me dando quem são os motores que estão mais próximos da minha região. Então essa troca de mensagem, o Node veio cair como uma luva. Ficou fantástico. Eu vou pegar uma água aqui. Jota, um pouquinho de água. Porque eu falo muito, pessoal. Sai como é a garganta seca é terrível. Então a gente já viu aqui três empresas que utilizam. Né, o Node em produção. Uma das coisas que mais me chama a atenção no caso do Node do, do Uber é que eles usam full né, em produção, eles usam mesmo o Uber é, o Node em produção para as aplicações. Então se você está usando o Uber hoje, você usou o Node para processar a sua requisição. Tem até um, um comentário do engenheiro-chefe né, do do Uber, olha só que interessante que ele falou, Matt Rainey, ele falou assim, uma das coisas que torna o Node especialmente adequado para execução na produção, é que você pode inspecionar alterar um programa sem reiniciá-lo. Pouquíssimas outras línguas oferecem esse recurso. Parece que muitas pessoas não sabem que essa capacidade existe, mas você pode inspecionar e até alterar seu programa enquanto ele está sendo executado sem reiniciá-lo. Então olha que fantástico, né? Você tem um recurso que, para quem trabalha com aplicativo, que nem o Uber, que é internacional, não tem hora para você mexer nele. Vai mexer que dia? De noite? Mas de noite aonde? De noite no Japão é de dia aqui. Então você precisa de fato que a aplicação esteja rodando o tempo todo. Né? É claro que existem os ciclos de produção, as etapas de teste e tudo, mas em, em se tratando de uma aplicação com milhões de usuários, você precisa pensar nisso. Certo? Então já mostramos aqui empresas que utilizam o Node em produção. Como é que está o, no, Stack Over, no Stack Overflow? Né? Esse ano eles, eles inauguraram uma outra categoria na pesquisa anual que eles fazem de tecnologias. E, e eles colocaram uma tecnologia assim, uma, uma categoria assim, que são bibliotecas, frameworks e libs, né? ferramentas do lado do servidor. Vamos ver quem ficou em primeiro. Dá uma olhada. Em primeiro lugar, Node.js, mas não só isso, repara a porcentagem, 49.9, eu acho que isso daqui é só para não dar o braço a torcer que tinha que ser 50 né, mas praticamente metade das tecnologias lá do servidor né, lá do servidor é, que a gente tem é Node, se você juntar isso com a linguagem mais utilizada que é JavaScript então... Mais um motivo para você utilizar tranquilamente o Node, né? Fantástico! Vamos lá para o chat, vamos conversar um pouquinho. Deixa eu ver o pessoal que está aqui com a gente. Muito bom! Ah, show de bola, bastante gente aqui, né? Ok, sobre o Electron, dá para fazer algo bom com o JavaScript? Dá para fazer, ok. E sair de vez, do... dá para fazer, dá para fazer com Electron e Node.js, sensacional. Node.js é vida. O melhor, são reac... <laughs> o melhor são os reactions do Glaucio. <laughs> é bem por aí mesmo. Eu me empolgo, gente. Quando eu me empolgo, é terrível. E olha que eu não bebo, hein? Eu tomo vinho, mas não, não, não bebo, não. Estou fazendo curso de JavaScript. E Andex é russo. Obrigado, Clênio. Eu lembrava que era um dos dois. A Hakud não pensa em criar um grupo de cursos que finalizem numa carreira? Tipo Full Stack? É o nosso objetivo. Olha, o que a gente tem trabalhado hoje. Sendo sincero para vocês, eu vou falar disso no final, mas a gente tem trabalhado muito forte com o Node.js, né? O próprio React que é muito grande, é muito grande, é muita coisa. React, você vai ter lá o, o Nest.js, você tem o Gatsby, você tem o próprio React Native, você tem uma série de coisas que você primeiro precisa testar isso para ver quais são as dificuldades para aí você ensinar. Então olha, olha o nosso desafio, né? Você tem que testar o negócio, usar porque ensinar sem você usar é legal eu, eu tiro o chapéu também pro... a gente tem vários amigos que também são instrutores até na Udemy também é, o Léo Leitão te... são, são tops né Jamil muitos deles já, já trabalham com, com desenvolvimento há muito tempo então testam a tecnologia fazem e põem para rodar aqui na Agaruche o que a gente procura fazer o Léo faz isso também lá na Coders que é a ideia da gente fazer, é, usar o, a tecnologia em produção, né? Ver os desafios que a gente tem. E aí uma das coisas que eu gosto muito é explicar de um jeito que eu gostaria que me ensinasse. Um jeito pelo menos lúdico, mais fácil para assimilar, principalmente conceitos que é mais complicado. E, e aí a gente, até a gente entender e falar, ah, tá, entendi. Como é que eu posso explicar isso? Tem um jeito fácil de explicar. Tem uma ilustração legal que dá para a gente usar. Então é, é o nosso desafio, tá aí, né? Mas a gente tem ó, aqui engatilhado: a gente tem o Node.js, Bootstrap que está praticamente pronto, CSS3, um curso completo. O Rafa vai lançar mais um que eu não posso falar qual é agora, é, mas ele vai lançar, tá vindo para cá, é, para a gente lançar esse daí também. Tem Angular, tem Vue.js, tem MongoDB, tem tanta coisa, tem React, tudo isso deve acontecer aí nesse final de ano, né? Até dezembro a gente tá, tá para lançar quatro a cinco cursos. Então sim, a gente tem a ideia de, de fazer toda a formação, né? Pegar desde o Web Fundamentos. Aqui no nosso curso Web Fundamentos, não sei se você já tem ele. Ele ensina o básico, né? Para quem nunca viu nada, começa ali. E a ideia é a gente colocar mais conteúdo nesse curso. Então ele tem cinco horas, a ideia é subir para 10, né? Para que dê uma boa base. Depois dele vem para o JavaScript, né? Aí depois do Vocês já fizeram o nosso curso de JavaScript, o de 6 projetos, que agora é 7, né? Até hoje eu não mudei aquele título lá. Tá JavaScript com 6 projetos, né? Eu, eu não mudei por causa do CEO, sabe? Porque o Google ele indexa, né? Aí você muda aí vai. Tem um monte de lugar que tá, tá referenciando. Não vai mudar o link, né? Mas atrapalha no CEO. Aí o. Agora são 7 projetos, na verdade. Teve aquele site do Restaurante Saboroso que a gente fez também, né? Tá? Então, depois do JavaScript, aí vai vir. O NodeJS. Uh, só foi entender o conceito de Tracket com a CincoAwait. Fantástico. É, tem tudo a ver, né? Muito bom. O Thiago Blanco, seja bem-vindo. Nosso vizinho aí. Top. No, meu noivo é professor e quer começar a postar curso na Udemy, Vale mesmo a pena? Vale muito a pena. A gente recebe em dólar. É maravilhoso. É, a Udemy na verdade, a gente, nós somos grandes parceiros da Udemy, Desde 2015 a gente está com eles. Inclusive até mandar um abraço para eles lá, o Sérgio Agudo, a Renata do prato que está nos assistindo, gerente geral lá da Udemy, bem como o pessoal de marketing, de vendas também, muito obrigado, pessoal tá, grande parceiro nosso. E, e vale a pena. Se você gosta de uma tecnologia, mesmo que não seja tecnologia em inglês, quer ensinar alguma coisa de processo, é, enfim, tem algum conhecimento específico, eu recomendo que você dê aula na, na Udemy. É muito bom, vale muito a pena. Node seria a ferramenta por trás de ferramentas futuras como o Google Stadia reduziria o input lag. Sim, é uma das tecnologias, né? Além da nuvem fantástica que o Google deve ter. Excelente pergunta, O Anderson. Esse esquema de games, né? De, de real time, socket na veia, né? É, socket IO e muita coisa boa. Uh, onde eu estou como suporte, ainda não tenho que aprender. Eu acho, mas o futuro Java é Java. Java é, Eu acho assim que, que tem muita aplicação construída em Java. Muita aplicação construída em Java, né? E, ele ainda vai, vai reinar um bom tempo, mas eu vou ser sincero: para aplicações novas, o pessoal está considerando muita coisa boa para Node, tá? Então, e eu gosto muito de Java. Java eu aprendi em 2002, acredita. Eu tô, eu tô ficando velho. Eu, quando eu falo, ninguém acredita. Eu tenho essa carinha de novo, tô meio gordinho e tá? tal. Mas tô, tô ficando velho. Muito bom. Uh, coisas que tem aí. Ok, tem bastante coisa. Tem bastante coisa aqui. É, excelente. Noite, 8, beleza. Che sempre chega atrasado. Seja bem-vindo, Fernando. Rapaz, tem bastante coisa, hein? Muito bom. Já já eu volto aí. Já já eu volto aí pra, pra gente continuar falando no chat. Vamos continuar aqui, ó. Agora vamos lá, como é que o Node funciona? Sempre se fala que o Node ele basicamente é, uh, ele roda em cima do V8 no lado do servidor. É o que a gente sempre escuta, né? Ah, ele roda em cima do V8 no lado do servidor. É verdade, mas não é só isso. Então vamos dar um exemplo aqui para vocês, dá uma olhada aqui, ó. Como é que ele funciona internamente? Então, quando a gente trabalha com o Node, que eu instalo ele ali no, no meu computador ou no servidor, eu, na verdade, tenho um conjunto de ferramentas. Veja que eu tenho do lado esquerdo aqui, eu tenho é, bibliotecas escritas e ferramentas escritas em C e C++. Por exemplo, o V8, que estava lá no Chrome, dentro do Chrome, se você pudesse abrir o Chrome assim para fazer uma cirurgia, você ia ver lá dentro o motor V8, o motor em V, top, veloz. Falou V8, né? Nosso amigo Fórmula 1 aqui, já. João Xavier, já fica doido. Então o V8, ele processa o JavaScript, ele interpreta o JavaScript. Aí nós temos outros componentes, a gente tem esse camarada aqui, ó, C ares ou C Ares, sei lá é o nome que se fala. Esse cara da direita para processar toda a comunicação de DNS, resolver os domínios que você tem. E aí você tem a LibUV, ou LibUV. A LibUV grava o nome desse cara. É fantástico. Eu vou dizer de novo, é fantástico, é fenomenal. É ela que permite, escrita totalmente mais é ela que permite... O Node executar aqueles métodos não bloqueantes que nós falamos. Lembra? Por meio da forma como o Node trabalha. Um negócio chamado Event Loop. O loop de eventos. Isso daí, já já eu falo mais sobre isso. Mas essa é a Libio v. Dá uma olhadinha na carinha dela. Olha que bonita. Eita, nós. É um Tiranossauro Rex, cara. Com... Como que era o nome desses negócios? Era um unicórnio, né? Que, que tem o chifre no meio. Da... É o um Tiranossauro Rex com unicórnio. Ele tem esse unicórnio porque tem as, as Unicorn Functions, né? As funções unicórnio dentro da, da Libio V, do Event Loop. Por isso que eles colocam esse, esse desenho Mas é fantástico. Esse cara, vamos dizer assim, ó. Ele é 70% escrito em C++. 30% é em próprio Node, a Libio Então, é bem interessante. Então, quando a gente diz que o JavaScript, o, o Node, na verdade, ele é um ambiente, é porque parte dele... É C. Olha lá, parte dele é mais. Aí é lógico que nós temos esses add-ons, né? ou essas bibliotecas externas, que depende se você precisar delas para usar ou não. Por exemplo, você vai trabalhar com criptografia, tem um módulo nativo do Node chamado Crypto. Então, precisa lá criptografar ele. Trabalhar com hash, X sha, 512, assim por diante. Ele vai trabalhar com o OpenSSL. Ele vai buscar esse recurso lá no OpenSSL e falar assim: escuta. Você sabe trabalhar com criptografia aí? Sei, eu sou open SSL, cara. Eu sou padrão de, de security socket layer, é comigo. Eu, eu sei tudo sobre criptografia. Ah, legal. Então me dá uma ajuda aqui, porque a gente precisa criptografar umas informações para mandar para o servidor e pegar de volta. Então, toda vez que precisa, ele vai acessar essas libs externas, esses addons é, HTTP parse, para parsear, para interpretar as comunicações HTTP. Então, tudo isso está empacotado dentro do Node. Então, quando alguém fala assim para você, ah, o Node é JavaScript no lado do servidor em cima do V8. Não está errado. Mas é muito pouco para o que de fato é. O Node, na verdade, ele trabalha com uma série de tecnologias. E a principal dela, na verdade, é o V8 e a Libio V, que são os caras que vão fazer ele acontecer. Sem eles não tem não tem é, brincadeira, tá? A libio V é uma biblioteca escrita inicialmente para o Node, mas também pode ser usada para outros outras tecnologias que permite a gente trabalhar numa única thread. Para explicar sobre isso aí no final dessa desse webinar eu vou contar porque eu não vou entrar em tanto detalhe aqui não. Seria uma aula eu teria que a gente vê acontecendo, vê o event Loop, entender as oito as fases que ele tem, como é que ele funciona, é bem interessante. Mas como é que ele funciona? Então agora a gente falou sobre a estrutura, o que ele é, como ele funciona. Bom, a primeira dica é a seguinte, ele funciona de forma assíncrona. Então o Node ele funciona de forma assíncrona. As bibliotecas do Node, é, é, elas são assíncronas. E uma das coisas mais legais é que já que ela é assíncrona, eu preciso tratar o retorno dela. Então nós vamos ter sempre callback ou promises ou async await para trabalhar com isso. Tá? Então é, a primeira coisa que você precisa gravar bem é que se você vai pro programar em Node ou em JavaScript no Node, você vai trabalhar com aplicações assíncronas. E aí tem um problema, tem um pequeno probleminha. Já que é assíncrono, significa que num dado momento o meu programa está fazendo isso aqui, ó. Ele está executando. Num dado momento, esse camarada saiu fora. Para executar alguma coisa, sei que o usuário perceba. Assíncrono. E eu estou executando aqui. O que, que acontece? Eu preciso de que esse cara volte para cá. É igual o Veloz e Furioso, sabe quando tem aquela perseguição dois carros assim? Eu tinha até pedido o DJ ver o um vídeo aqui, mas não deu tempo na né? correria. Sabe quando está no Velozes Furiosos e de repente ele joga um carro para cá e o outro vem para cá e eles estão rodando aqui em paralelo? Num dado momento eles voltam para a mesma pista, mais ou menos isso. Então tudo no Node é assíncrono. Dá para ser síncrono? Dá. Até dá. Mas não vale a pena. Por que não? Porque se você for fazer um processo síncrono, está dizendo assim mais ou menos. Ó, por exemplo, read file. Read file quer dizer leia um arquivo. Por padrão, ele é assíncrono. Então eu tenho que criar uma função de callback. Para quando ele terminar dizendo terminei, tá aqui o retorno, tá aqui o resultado. Mas eu posso ter o read file sync. Toda vez que você vê a palavra sync no final, significa uma função síncrona. Significa uma função bloqueante. Aí não. Aí é aquela história que a gente viu no início do webinar: que ele vai executar alguma coisa, mas vai dizer assim: para tudo. Ninguém se mexe até eu voltar. Aí você para a execução do código, fica esperando ele ler. Lê o arquivo? Lê. Deu certo? Deu? Eu posso continuar? Ah, agora pode. Aí ele trava o processamento do que você precisa. Então, embora seja possível utilizar as funções síncronas, é pouco recomendável que você faça isso na maioria das vezes. Elas existem para situações de exceção. Tem hora que você vai ter que ter alguma coisa síncrona talvez configurações de sistema, né? o bootstrap do sistema que é diferente do framework bootstrap, né? O início do sistema. Então, algumas coisas talvez seja interessante você ter isso síncrono, né? Mas é melhor a gente tratar isso de forma assíncrona. E a gente vai ter aqui, ó, callback, promise e esse daqui eu já já falo sobre ele, é o child process. Então, vamos ver uma demo agora. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui com vocês. Eu vou abrir o meu Visual Studio Code e nós vamos fazer aqui uma funçãozinha salário eu vou até apagar ela aqui para a gente construir junto aqui com vocês ó olha só que interessante vamos supor que aqui eu tenho uma função salário eu vou executar ela aqui vocês têm aí o na máquina de vocês o commander é o melhor é o melhor é aqui já dando spoiler né eita nós meu commander devia ter colocado outro nome mas beleza é, deixa eu ver aqui, salário. Tá nessa pasta aqui. Então eu vou executar aqui o NodeMon para a gente ver o que está acontecendo. Então, node mon, salário. Então eu vou executar aqui o nosso camaradinha, deixar ele rodando. Então, tem aqui a nossa função aumento. Você tem quanto você quer dar de aumento? Valor. Eu quero dar 25%. Eee! 25% de aumento, o negócio tá bom. E quanto é o salário? 5 conto, né? Aluno h -code ganha 5 conto, pelo menos. Então, olha aí. E aí, como é que a gente calcula salário, né? Então, vamos lá. Eu vou dar um return aqui. Primeiro, eu vou, eu vou até criar uma, uma variável só para ficar mais fácil. Vou colocar aqui, ó, aumento. Qual é a fórmula da porcentagem? É 1 um mais o valor dividido por 100. Então, se o cara passar 25, vai dar 0,25 mais 1, 1,25. Vezes o salário que ele mandou aqui para mim. Esse vezes eu vou pôr ali fora, vai ser mais interessante. Então, ele vai retornar para mim, aumento vezes salário. Olha o legal do Node.Mon. Ó. Eu tinha executado ele aqui. Deixa eu ver se ele está executando aqui, que tá bem bem rápido para não dizer outra coisa. Deixa eu ver se ele. Bum, bum, bum. Deixa eu abrir mais uma aba dele aqui. Ó. O lado ruim do comando é que às vezes ele é meio pesado. Né? E nós vamos executar isso. Isso daqui, pessoal, é uma função. Enquanto ele carrega aqui, né? Ah, pronto, carregou. Então, c2 pontos, cd, c2 pontos, Saga, Code Labs curso Node Pronto Node mão salário de mão salário Então olha só que interessante Vai subir aqui de mão beleza Então tá aqui, ó 6250 Bonitinho Tá ótimo Isso aqui pessoal é uma função Síncrona Grava bem Isso aqui é uma função Como é o nome? Deixa eu ver aqui no chat se você colocou Deixa eu ver. Muito... Rapaz, tem bastante mensagem, meu. Show de bola. É uma função o quê? Síncrona. Boa. Por que é uma função síncrona? Porque eu construí a função e eu falei assim para ele: executa ela. Aí ele executou. Beleza. Só que imagine que esse salário ali, ó, que eu passei aqui em 5 mil. Imagina que ele viesse, na verdade, do banco de dados. Let salário aqui vai ser 5 mil. Certo? Então eu não estou passando ele como parâmetro. Eu só estou dizendo assim: olha, aumenta para mim o salário do camarada em 25%. Mas suponhamos que eu queira ver quanto fica isso antes de mudar. Então, olha olha agora o problema que nós temos. Ó. Olha o problema que nós temos. Eu vou querer que isso aqui seja executado num banco. Mais QL, MongoDB, não importa. ela é fora. Ou seja, não vai ser síncrono, é um processo assíncrono. Para a gente simular isso, eu vou fazer um set timeout. Quem lembra quantos parâmetros tem o set timeout? Deixa eu tomar uma água aqui. Quantos parâmetros? Coloca aí no chat aí. Quantos parâmetros tem o set timeout? Dois parâmetros? Excelente! O primeiro parâmetro é uma função que ele tem que executar. O segundo parâmetro é em quanto tempo ele tem que executar. Então o setTimeout vai dizer assim: espera tantos segundos, e aí, milissegundos na verdade, e aí você executa. Então eu vou falar que ele vai levar 3 segundos. Então, como é milissegundos, eu tenho que colocar 3 mil. E aqui eu vou executar uma função. Eu vou colocar um arrow function, que é uma função mais resumida. Tem algumas diferenças entre função normal e ela, mas é um recurso relativamente novo, é muito interessante. Então eu vou falar assim, ó, você executa essa função depois de 3 segundos. E eu vou trazer esse cara para cá. Aqui para dentro. Olha que fantástico. Então, quanto tempo vai levar para executar esse camarada? Três segundos. Só que toda vez que eu uso set timeout, eu utilizo aquele recurso do módulo não bloqueante. SetTimeout, setinterval, set, time out, set, interval, set ele vai chamar o event loop, que é o camarada que controla esse método não bloqueante. O que significa que isso aqui vai continuar sendo executado. O que significa que, se eu salvar agora, o que, que aconteceu? Eu tenho a palavra undefined. Ele diz assim: executa para mim o que, que acontece com o aumento passando 25. Aí ele, tá bom, aumento, 25, aí eu aumento, 25, beleza, já mandei pra lá, só um minutinho. Aumenta, não posso esperar, que, que informação você tem? Não tenho nenhuma, aí dá um aí ele tem que esperar 3 segundos. Você percebeu? Foi assíncrono. Então eu tenho que tratar esse retorno. Como que a gente trata isso? Então, uma forma é callback. Ó. Dá uma olhada aqui, ó. Essa forma de callback é, a, é uma das formas mais usadas ainda no JavaScript, mas não é tão claro. Além de não ser tão claro, ele pode gerar o inferno de callback que nós já falamos quando você começa a chamar uma função que termina quando terminar chama outra, quando terminar chama outra e assim por diante. Aqui é a mesma situação, só que a diferença aqui é que eu estou mandando somar os dados, né? Eu vou te passar um valor e eu preciso que você some esse valor aqui. E olha o que aconteceu aqui, né? Nesse callback aqui. É, só faltou passar ali o, o, o resolver o soma. Então olha só, eu tenho aqui a minha função soma, que vai receber qual é o valor que eu preciso, né? Qual é o valor que eu preciso? E uma função de retorno. Então, eu estou dizendo assim, espera três segundos. E quando terminar, você chama essa função de retorno aqui. Ele, ah, tá bom, eu chamo a função de retorno. Ok. Quando terminar, eu chamo ela. E aí, o que ela vai fazer? Todo callback, o primeiro parâmetro dele sempre vai ser um erro. Para você tratar o erro, né? E o segundo parâmetro vai ser o resultado. Então, por exemplo, aqui, ó. Essa função... Resolver soma, se eu quisesse executar esse camarada aqui, eu poderia chamar aqui, ó, soma, sei lá, 500, vírgula, e a função resolver soma. Então o que, que eu estou fazendo aqui? Ó? Eu estou falando assim que 500 vai no valor de x, está aqui, e quando você terminar de executar essa função soma, você chama como callback o resolver soma. Ah, tá bom, eu chamo esse resolver soma. Então está aqui, ó. esse resolver soma vai trocar nesse cara e nesse. Só que o resolver soma vai ter dois parâmetros. Lembra que o primeiro parâmetro de um callback é sempre erro. Para saber se deu algum problema. Então eu passei nulo dizendo que não deu problema nenhum. E o segundo parâmetro é de fato o resultado. Então está aqui, o resultado vai ser x mais 5000. Você já percebeu que ele não é claro. Percebeu? Se você olhar ali a lógica, você fala, ah, entendi. Daqui ele está chamando esse que executa. Isso é uma função. Agora imagina eu encadear isso. Meu Deus do céu, imagina. E aí a gente tem as promises. As promises que são mais claras, né? mais simples do que os callbacks. Então, olha só que interessante aqui. Essa mesma função, só que agora, como promise. Olha que legal. Nessa função aqui, ó, função soma, novamente, aqui é a mesma coisa do callback, né? Agora nós temos uma diferença. Olha só, a primeira diferença é essa daqui, ó. Eu vou tirar essa linha, vou tirar ela. Essa e essa aqui. Você vai ver que é a mesma função soma, tá vendo? Set timeout, mesma coisa. Aqui seria um return, né? Ó, retorna isso daqui. Então a função soma normal, normal. Só que para eu trabalhar com promise, olha como é que a gente faz. ó. Eu vou, vou dar um return em cima de uma promessa. Então, eu vou falar assim: ó. retorna para mim uma nova promessa. E toda vez que eu crio uma promessa, eu tenho dois parâmetros aqui. O primeiro eu posso chamar de res ou de resolve. Poderia ser X Y também, mas, mas assim fica mais claro. E o segundo é o reject. O resolve é assim, ó. Se tudo der certo, volta nesse parâmetro aqui. Se der algum problema, ele vai voltar nesse parâmetro aqui. Mas ele não vai parar o código. Se der algum problema, ele não vai parar, tá? E aqui embaixo já que eu mudei para res, eu mudo para resolve. Então o que que acontece? Eu estou dizendo assim, ó. Eu vou fazer uma promessa. Na hora que eu faço essa promessa, o status dela passa a ser pendente. Quer dizer o seguinte: você me, eu prometi para você que eu ia executar alguma coisa, não prometi? Então aguarda aí que eu vou executar. Quando dá tudo certo, quando ele dá esse resolve, a gente chama de fulfilled, né? Quer dizer que ele conseguiu executar o que eu preciso. Então ele vai executar o que está dentro do resolve. Então deu certo. Esperou três segundos. some esse camarada aqui para mim. Aí deu certo. Aí funcionou. Se der algum problema, eu posso tratar aqui dentro do reject. Que problema que eu poderia ter? Ah, vamos, vamos dar o um exemplo de um problema simples? Vamos supor que, suponhamos que o tipo da, do x fosse uma string. O camarada está de brincadeira, né? tá, tá colocando aqui uma, um texto para somar. Então, eu poderia simplesmente escrever aqui para ele, ó, reject, você está de brincadeira. Entendeu? Então, aí ele para, ele encerra, mas ele não quebra a minha aplicação. Ele vai rejeitar e vai parar aqui. Agora, se der tudo certo, aí ele executa o resolve. Só que, como é uma promessa, é uma intenção, eu tenho que saber se deu certo. Então, aqui embaixo, olha lá, a função soma. Eu tenho aqui, ó, soma, passa 230. Ah, passei 230. Se der certo, eu vou até quebrar a linha aqui, ó. Ponto den. Se der certo, você executa esse console aqui do resultado. Então, eu vou executar esse. Promise, aqui ó, deixa eu ver. Eu escrevi promise com dois com S dois aqui, né? Esse é um erro comum que a gente comete, viu pessoal? De não. Deixa eu abrir aqui não. no console aqui. De não colocar o nome correto, né? Com S, dois, dois S, coloca com S só. Promise é com S só, por mais incrível que pareça. Que a gente costuma falar promise, né? Se fosse no português. Então eu vou executar ela aqui ó, pra gente ver ela rodando. Eu vou dar um Ctrl C, vou sair desse dessa execução, NodeMon, e vou executar o Prom Olha lá, tá aqui, executou, rodou, tá aqui ó, 5230. Então 5000 era o valor, 230, tá. Se eu passar um texto aqui, entre aspas, olha lá. Ele já vai dar o reject para mim, ó. Você <laughs> tá de brincadeira? Que que é isso, rapaz? Não, não pode. E aí a gente poderia ter um catch, né? Para tratar justamente o erro que aconteceu. E aí dentro desse erro a gente poderia colocar aqui é, if, Eu não precisa nem colocar um if porque de fato ele já deu o erro, né? Então só escreve para nós esse console tá aqui, ok, aí é lógico, né, que igual, é, igual a gente executou, eu preciso passar também um uma error function aqui, ok, e executar esse camarada aqui dentro. Deixa eu tirar essa aqui, beleza. E aí fecha essa chave. Vamos executar. Então tá aqui, olha lá, executando o nosso camarada, reiniciando a aplicação. Tá aí, console.log, vamos lá, aí ficou mais, ficou mais amigável, né? Você tá de brincadeira, vou até colocar aqui, tá de brincadeira 02, aí, pronto, aí. Então olha só, isso aqui é promise, né? Então eu tenho eu resolve, reject, eu tenho o deno e o catch para tratar toda vez que eu chamo. Mas o que é melhor do que isso, né? Assim que a é wait né? Se você reparar, também a Promise, embora fica mais simples do que callback, ela também pode deixar o código gigante. Né? Agora, olha que fantástico isso daqui, gente. Olha lá, função aumento. Aquela mesma que a gente viu. Agora com async e await. Funciona assim: ó, eu tenho a minha função. Quando eu trabalho com async e await, eu sempre vou trabalhar com Promise também, não tem jeito. Ela é uma forma mais elegante de você tratar o resultado. Então eu tenho a minha função de aumento que vai por algum motivo lá no banco de dados em algum lugar externo executar um processamento que demora, nesse caso três segundos, né? Agora eu preciso de uma função para tratar esse retorno e aí eu crio assim, ó, a sync function. Eu coloco a palavra sync nessa palavra aqui da função, na assinatura dela, né? Então eu estou dizendo, olha, você vai, vai trabalhar com um processamento assíncrono. Ela disse, deixa comigo. Tenta fazer o seguinte: o try cat funciona assim. Ó, tenta fazer o seguinte, cria uma constante chamada do salário. E aqui eu uso o await, a chamada da minha promise. Ó. Tá vendo a função aumento no retorno, uma promessa. Então o await diz assim: ó, o, o aumento, pois não, é, eu vou esperar você voltar. Beleza, o await faz isso. Eu vou esperar você voltar. Deixa comigo, qualquer pressão que fizerem, eu seguro aqui, ninguém vai. Vai ficar pressionando você. Eu espero, falo para todo mundo aguardar. Quando você voltar, a gente vai e executa o que precisa. O await faz isso. Para você colocar o await, esse camarada tem que retornar uma promessa. Tem que retornar uma promise. E aqui nós estamos mandando ele executar lá: ó, 25% de aumento sobre 5 mil. Executa aqui se der tudo certo. Se der algum problema, que seria aquela ideia do reject, ele já cai aqui direto no, no cat error, passando o erro para a gente. E aqui eu chamo essa função. Então é ela que eu estou dando o start, percebeu? Eu chamei esse cara que ele vai criar uma constante e aqui ele vai invocar a função aumento é, trazendo para mim o retorno. Então um, uma das dificuldades que existe para quem vem de uma outra linguagem de programação talvez linear, né, é, é não estar tá acostumado com essa ordem de sincronia. Mas agora repare que com assim que o wait fica muito mais fácil para a gente poder é, é, criar, né fazer essa ligação de qual é a ordem que tem que executar tudo isso. Tá bom? Então, esse daqui é um exemplo para a gente ver é, como o Node é fantástico. Certo? Bom, vamos lá para o chat, vamos ver o que, que a gente tem aqui. Tem bastante coisa. Muito bom, muito bom, muito bom. Bastante coisa. Deixa o seu like lá, pessoal, deixa o like lá, assina o canal aí, para ajudar a gente aí. Muito bom. Ele fez o meme do Travolta agora. Qual foi o meme? Qual foi o meme do Travolta? <laughs> muito bom. Se inscreva no canal. Muito bom. Eu ainda não sei. Me ajudem. Me ajudem. <laughs> Aquele momento em que o cara pensa. Respondo ou não respondo? <laughs> Tô fazendo junto aqui. Tá muito top. Ah, tá fazendo aí. Legal. JavaScript é sensacional, né? É, depois vocês me cobrem. A gente compartilha essas, esses códigos aqui com vocês. Só não o próximo código que eu vou compartilhar, porque esse daí faz parte de um projeto que eu vou falar no final desse curso, que você já deve imaginar o que é, tá? Vamos falar de um outro exemplo agora? A gente falou aqui sobre Promises. É, ok, vamos lá. Callback, temos promise, assíncrono. É, child Process, a assim, await. Uh, Shared Process. É, isso aqui é para mostrar para vocês. Muita gente pergunta para nós, né? Onde que eu posso usar o Node? É, além de, de fazer sites, você pode fazer aplicações com o Express, por exemplo, que é um módulo de terceiro. Você pode trabalhar com uma série de recursos fantásticos, de microserviço, de ferramentas de linha de comando, tem muita coisa legal. E, e uma das coisas que eu mais gosto do Node é o fato de você poder trabalhar com. É, processamento em segundo plano. Isso não é uma das coisas legais. Então vou dar um exemplo. Eu, eu consigo via Node. É claro que toda toda a linguagem de programação, eu acredito que toda, ela consegue fazer isso. Toda linguagem ela consegue chamar um programa. No Unix a gente faz muito isso via Shell, né? Eu chamo um programa passando parâmetros para ele no terminal. Então eu vou dar um exemplo. Eu vou, vou abrir o Excel via terminal e vou passar alguns parâmetros para ele executar dentro do Excel e fechar o programa depois disso. Então, em vez, simulando um usuário, né? Eu entro no programa, executo algumas ações e depois eu saio. Então, é, é muito interessante esse recurso. E a gente consegue fazer isso com uma, uma função, um método dentro do Node chamado spawn, que pertence a esse módulo nativo chamado child process. Eu consigo rodar o meu processo aqui principal do meu código Node e mandar ele abrir um segundo processo para executar um programa. Então, eu posso executar ls, comando ls, é, executar comandos de terminal normal, e eu posso executar até um, um programa terceiro. E uma demo que nós preparamos aqui é usando o ffmpeg. Se alguém já usou, coloca aí no chat que ele é fantástico. É um módulo é, escrito em, em C++ também, que é fantástico e permite que você comprima vídeos. É parecido com o handbrake, né? Ele comprime vídeo. Então, você tem um vídeo lá... É, em MP4 você pode inclusive converter ele para AVI converter ele para Flash Video ninguém usa mais FLV mas também ele faz isso mas dá para você converter ele também Dá para você converter ele numa resolução diferente então eu vou fazer uma demo aqui com vocês agora de como utilizar esse camarada ele é muito muito legal ele é muito legal dá uma olhada aqui ó então eu vou ter aqui um, um require então, é assim que no Node a gente traz o um módulo nativo. Toda vez que eu chamo o um módulo direto assim, significa que ele é um módulo do Node. Se eu colocar ponto, barra, assim, aí eu já estou dizendo que ele é um módulo que eu criei, que está nesse diretório, né? mas quando eu coloco assim, ele vai no diretório padrão, Node módulos do Node para carregar. E eu carrego aqui, então, esse método spawn. O que, que a gente vai fazer aqui? É, esse ProcessArgV é mais ou menos assim, ó. Toda vez que você executa um comando, por exemplo, Node ou Nodemon, é, videos.js, e aí eu começo a passar parâmetro aqui, ó, por exemplo, eu vou passar esse parâmetro aqui, ponto barra src. E eu vou passar o parâmetro aqui, ó, vídeo.mp4, por um exemplo. Toda vez que você executa uma linha de comando, é, no terminal isso daqui, node ou node, -mon", se você não tiver o um NodeMon, você tem que instalar ele. NPM install -g NodeMon. É... O que, que vai acontecer? Esse cara aqui, ó, esse objeto process, ele consegue por meio do argv pegar cada pedaço do CLI do, do, da linha de comando que você mandou. Então, a posição zero é o comando Node mesmo, Node NodeMon. A posição 1 é o arquivo que você tem. Então a posição 2 é exatamente o diretório que eu quero. É o um diretório acima, né? Que essa constante parent é para isso, para pegar um diretório superior. E aí eu posso também pegar aqui, ó, posição 3 a posição 4. Eu posso dizer assim, ó, começa com o vídeo 1 e vai até o vídeo 2, por exemplo. Aí eu vou fazer um for aqui que ele vai Processar desde esse primeiro número até esse segundo. Então, suponhamos que eu tenha 300 vídeos e eu quero gerar a resolução 720, 480 e 360, é, a resolução de cada um. Tenho, sei lá, 300 vídeos. Então, eu vou colocar um espaço 300 aqui. Olha que fantástico. Esse for, ele vai fazer o quê? Ele vai criar, dentro desse array vídeos, essas 300 posições aqui. E vai chamar esse método process Vídeo, que é essa funçãozinha que a gente tem aqui embaixo, ó. processo vídeo. E ela vai gerar, chamar a função resize vídeo, e aqui é promessa, né? Tá vendo o Dan? Olha lá o Dan. Então, tudo Promise. Ele vai gerar esse vídeo em 720, esse vídeo em 480 e esse vídeo em 360. Olha que fantástico. Então, esse script aqui, ó, olha o que eu tô fazendo. Eu tô usando o método spawn, que a gente criou aqui em cima, para criar um processo. Um processo é, alinhado que vai chamar o FFmpeg, ó, que é esse programinha fantástico para é, transcodificar vídeo. Eu vou com, usar o codec da Libx64, X264, um padrão, e está aqui a qualidade que eu tenho, e o vídeo final, vai gerar na pasta resultado. Então vamos ver. Isso daqui, pessoal, é um, uma ferramenta escrita em Node. Vamos para terminal então. Então eu vou parar o processo aqui que eu tenho, sim. Eu criei uma pasta vídeos, e dá uma olhadinha na pasta vídeos aqui, ó. A pasta vídeos ela tem isso daqui, ó. Ela tem essa vinheta aqui, com 1.6 megas, tá aqui, deixa eu abrir ela pra você aqui. Opa! Peraí, deixa eu dar um. Deixa eu fechar isso aqui. Deixa eu voltar aqui na tela. Tá aqui. Então, ó, eu tenho essa vinheta aqui. Vou colocar para vocês verem. Que a gente usa no início dos vídeos. E eu tenho essa vinheta que a gente usa no final deles. Tá aqui. Belezinha. Então, uma tem 1.68 MB, a outra tem 12 MB. E a pasta resultado, dá uma olhada, está vazia. Então, eu vou executar Node, o nosso script Video.js. Eu vou passar o diretório aonde ele deve procurar, diretório src. E eu vou falar que ele tem que ir do vídeo 1 até o vídeo 2. Vamos executar. Tem que funcionar, hein, gente? Primeira vez, hein? Vamos executar aqui. Tá aí, agora eu vou abrir, enquanto ele executa, eu vou abrir aqui, ó, pra gente ver o resultado, olha lá. Tá rodando o Node, rodando no processo à parte, a LibreV está acontecendo nesse momento, então ela tá executando lá o processo assíncrono, e veja que eu tenho promessa, eu tenho as promessas acontecendo nesse exato momento. A promessa falou assim, ó, deixa comigo, roda 720, depois roda 480, depois roda 360 do vídeo 1. Agora, 720 do vídeo 2. Quando terminar 720, 480 do vídeo 2, depois quando terminar 360 do vídeo 2. Então a gente fez via node uma renderização, eu tô mandando ele chamar um programa que é o ffmpeg, compilar esse cara, gerar o arquivo de saída e encerrar o programa. Louco isso, né, mano? é brincadeira. Olha aí, ó. Tá acabando. Não tente fazer isso em casa, porque esses arquivos são curtos. Eu, preparando esse webinar, eu fui rodar um vídeo nosso do YouTube de 9 minutos. Você tem noção quanto tempo ficou rodando esse negócio? Falei, meu amigo, tá aqui, ó. Vídeos renderizados dois. Olha que fantástico, gente. Não é maravilhoso. Professor, refatora a parada aí. Eu vou refatorar para 5 wait. Só se, só se você assinar o canal. Se você assinar o canal, se você der o joinha, a gente refatora agora para sinkward. Vamos ver. É isso aí, galera. Top, hein? Top. Top, top, top. Então vamos lá, vamos refatorar esse daqui. Então eu tenho, ó, a função resize vídeo, que é essa daqui, é esse camarada aqui, ó. Resize vídeo. E ele tem uma promessa que é essa variável P, essa constante P, tá vendo? É uma promessa, resolve reject, mesma coisa. Então eu tô retornando P em algum lugar, ó. tá aqui, ó, return P. Então eu retorno uma promessa. Meu amigo, se ele retorna uma promessa, eu consigo trabalhar com assim que await. É Ponto final. Como que eu faço isso? Ah, é tão difícil, cara. Eu chego, chora. A assim que aqui. Beleza. Você, meu camarada, eu não preciso mais de deno. Eu não preciso. Eu preciso do Await. E eu também não preciso mais desse DEM. Eu preciso do Await. Olha que demais. Eu vou chorar, cara. E eu preciso desse Den? Eu preciso? Não preciso. Eu vou apagar esse cara. Aí eu vou colocar aqui, ó. Await. E aí, o que, que eu tenho aqui? Eu tenho o de vídeo, eu tenho três caras que estão sobrando. Ah, eu tenho três caras que estão sobrando. Ah, mas isso se, se tem que estar tá tudo certo para ele executar esse cara aqui? Não tem? Tem, isso mesmo. Então eu vou fazer um traquete bonitinho aqui, só para ele fazer. Tenta executar isso aqui. Tá bom, vou tentar. Se eu conseguir, tudo certo. Se você conseguir, tudo certo. E se eu não conseguir? Se você não conseguir, aí você captura o erro pra mim. Aí você fala o que, que aconteceu. E joga um console.log erro. Beleza? Pronto, pessoal. Assim que eu wait. Ah, duvido. Não é possível. Não é possível. Você tá duvidando, cara? Não duvida não, cara. Não duvida não. Vamos apagar de novo camarada. Seleciona todo mundo. Apaga todo mundo. Vamos rodar de novo o script. Tá aqui, ó. De primeira, hein? De primeira! Ô louco! Esse valeu dois joinhas agora. Agora valeu dois joinha. Tá aí, ó. Refatorado mais rápido ainda. Ah, outra novidade. No, no Node 12, o await ficou mais rápido do que na versão 10. Então tem mais uma novidade. Olha que sensacional, cara! Sensacional. Muito bom. Bode. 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 <laughs> Nodmon. Top, top, top. Grande Otto Moraes. Meu brother do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo. Show de bola, show de bola. Um abraço pro Guilherme. Guilherme Lex. E Igor Pei. Luthor Pei. <laughs> top. Show de bola, show de bola. Só não dá dois joinha porque senão tira o que você deu. É verdade, se você der dois joinha tira o que você deu. Se você já deu, se você já deu joinha, tudo certo. Então é isso, pessoal. A gente fez uma demo aqui pra gente entender como é possível, né, fazer com o Node, né? Muito bom. Ah, uma coisa que minha irmã pediu pra, pra explicar, né? O curso Web ao Vivo, o preço não é o mesmo que o da Udemy, né? O da Udemy é, agora teve a mudança das políticas de preço, né? Então ela tá variando hoje entre 25 a 32 reais, 38 mais ou menos. O Web ao Vivo é um pouquinho mais caro, né? Mas aí tem a apostila, tem a mentoria de um mês. A mentoria é uma vez é, é, por semana a gente acompanha os nossos alunos durante o mês, né? Inclusive eu preciso até fazer uma mentoria aí com o Paulo, que tá aí o Rodrigo também. É, mas é top, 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 a gente troca umas ideias bem legal. Então, é só, só essa diferença, tá? Aí a diferença, aí depois você liga pra Geisa lá, chora um desconto e tá tudo certo. Muito bom. Então agora vamos falar, já falei aqui de assim que é o 8, vamos voltar aqui. Tá acabando, gente. Desculpa aí o tempo aí, mas é que a gente quer mostrar tanta coisa, né? Que é bem legal. Então já falamos da Syncalite isso daqui hoje, é, hoje falando agora um pouquinho sobre mercado, né? Falando sobre vagas, é, eu tenho procurado estudar um pouquinho o que estão que pedindo na parte de Node é, e, e três coisas pelo menos eu tenho visto muito que tá se pedindo para vagas com Node JS. Primeiro, a Syncalite é, é, é de fato de longe que mais estão nos pedindo porque tem muita coisa já desenvolvida e precisa refatorar fazer exatamente o que a gente fez aqui agora de melhorar o código para ganhar performance ganhar legibilidade que é mais fácil para você dar manutenção então há uma grande necessidade assim que é o H para você trabalhar com o Node trabalhar entender essa ideia do event loop né como é que ele trabalha assíncrono ele ele delega as funções assíncronas para serem executadas e eu preciso retornar essa informação isso é muito importante outra coisa que eu percebo que precisa muito é testes né tanto testes unitários, quanto é, testes de implantação, então, testes de estresse. Então, tem muitos testes que você precisa é, fazer, né? E junto a essa parte de teste, tem dois termos que está se usando muito atualmente, que é o CI e o CD. Que traduzido significa, né? A sua explanação significa Continuous Integration e Continuous Delivery, né? É, o que é uma integração contínua e um, um, uma entrega contínua? É, significa basicamente o seguinte, imagina que antigamente nós desenvolvíamos sistemas e aí um desenvolvedor ele ficava, sei lá, semanas, talvez meses, sem falar com o Product Owner, né? o cara que pediu é, para ser desenvolvido, e aí quando ele trazia para apresentar lá a solução, Muitas vezes ou estava desatualizado ou já não era mais aquilo que ele precisava. Então, esse, esse tempo muito grande para você implementar é, é, prejudica muito a indústria. Então, Continuous Integration ele dá uma ideia de você começar a fazer entregas menores e mais frequentes. Então, eu começo a entregar os meus softwares, as minhas aplicações em fases, mas aí que está o grande barato: essas fases elas são retrocompatíveis. Então eu entreguei a primeira fase, na hora que eu vou entregar, integrar a fase 2 ou entregar a fase 2, ela está compatível com a anterior. Ele não vai quebrar o que já tá, já foi entregue, né? E aí eu começo a construir essa entrega é de uma forma progressiva. Isso é tem sido uma premissa na indústria de uma forma assim fundamental, continuous integration, né? E continuous delivery é justamente você fazer uma entrega mais rápida, né? uma entrega mais frequente também. E o legal é que existem ferramentas para isso. Por exemplo, o Jenkins, que você pode fazer, é, automatizar essas ferramentas ou essas entregas, né? Então, uma coisa que muita gente tem pedido é ah, eu preciso integrar o, o Node.js com o Jenkins no meu servidor. E como é que eu faço isso na Azure, no AWS, é, no Google Cloud, como que eu faço isso? Como é que eu integro essas soluções? Né? Então, hoje eu percebi que muitas vagas estão pedindo esse tipo de, de knowledge, né? esse tipo de conhecimento. E, e nós pensamos nisso também, nessa questão de contínuos integration, como fazer tudo isso. Né? E, então, testes, como trabalhar com as bibliotecas nativas do Node. Você viu que nós não usamos nenhum, nenhum NPM install. Você percebeu? Eu usei o um Node nativo mesmo. É, para poder processar, tudo bem, eu usei o FFmpeg, é verdade, é verdade, mas o, o processo em segundo plano, né, essa ideia. O Node tem muita coisa, tem muita coisa que você pode fazer só com o Node, fora as bibliotecas externas, que nós chamamos de bibliotecas de terceiro. Se você quiser se especializar em Node, o que você precisa saber, primeiro, você precisa saber JavaScript. Acabamos de mostrar alguns exemplos, o if, essa parte básica. O nosso curso de JavaScript na Udemy atende muito bem essa parte inicial. Segundo, você precisa conhecer as APIs nativas do Node. Então, a API de file system (FS), HTTP, é, Crypto, essa daqui, child process. Tem tantas outras maravilhosas também que ajudam bastante. E terceiro, conhecer as APIs de terceiros, que são as APIs mais usadas. Tem milhões, né? Para vocês terem uma ideia, o NPM, que é uma startup, eu não sei se você sabia disso, além de uma ferramenta muito útil, o NPM é uma startup, que esses dias até trocou o presidente da startup lá de São Francisco. É, eles atendem 11 milhões de desenvolvedores de JavaScript 11 milhões. E tem milhares de aplicações construídas nesse repositório público. Então, as mais conhecidas que a gente usa no Node, Express, Body Parser, o Mongoose, tem um monte para a gente trabalhar com banco de dados e tal. Elas já estão lá no NPM, então você pode utilizar. Mas lembre-se que ó, eu preciso saber JavaScript, eu preciso saber usar as APIs nativas do Node. Então, agora na versão 12, nós temos 49... Mudou duas. Nós temos 49 APIs nativas. Eu mostrei uma aqui para vocês, né? Então tem 49 dessas que se dá o require ali em cima, tá? Conheceu JavaScript, conheceu as APIs nativas, aí sim você vai para as APIs de terceiro, que é a Express, que é todos esses que você instala, tá? Dominou esses três, essas três áreas, meu, tem muita vaga, tem muita vaga. Mas como é que você acha essas vagas? Torne-se conhecido. Como é que você se torna conhecido? Publica um blog, publica um post escrevendo lá no Medium, no seu próprio site, no, no LinkedIn, grupos no Facebook. Pessoal, estou escrevendo aqui uma matéria sobre Node, o que, que vocês acham? Mas faz alguma coisa que ninguém pensou antes, ou que alguém pensou mais em inglês, e aí você vai trazer isso daí para a comunidade brasileira. Aí as pessoas começam a falar assim, cara, que legal isso aí que você fez, hein? Você trabalha com Node, você está trabalhando agora? Tem uma vaga aqui, você quer fazer um teste? E é assim que começa, o network, né? Mas antes do network, faça alguma coisa para você se tornar conhecido. É uma dica que eu acho que faz muito sentido, tá? E aí o que, que nós preparamos para tudo isso, né? Então nós preparamos para vocês aprendendo desde APIs nativas. Segurança, criptografia, tem muita coisa legal. Certificados, tá, né? Performance. E muito mais. O curso completo de Node.js. Então, nós criamos um curso completo de Node.js, que só não, só não lançamos... Estamos lançando hoje, mas não está disponível ainda para venda, justamente porque o Node foi atualizado semana passada, então, a gente teve que regravar algumas, algumas aulas, é, justamente por recursos que agora são nativos do Node, que antes eu tinha que usar uma biblioteca terceira, né? Mas o curso completo de Node está sendo lançado hoje, o que teremos nesse curso? Nós teremos projetos reais. Quais são os projetos? Então, nós vamos ter a API de file system. Vamos criar um servidor de arquivos. Servidor de arquivos, tipo o Windows Explorer. Cria a pasta no mouse, lá no, no browser, lá bonitinho. Cria a pasta no botão direito, ele cria o diretório, cria arquivo, né? move o arquivo de um lugar para o outro. E o Node por trás vai, vai manipulando isso. Subir arquivo, né? upload, bem legal. Vamos fazer um chat usando Socket.io Programação em tempo real. Top. Isso é fantástico. E se tiver ainda um cafezinho, né? Ainda mostra o Dialog Flow, que é para você fazer conversa natural com o chat. Fantástico, hein? Com o TensorFlow, é muito legal. Servidor de stream de vídeo. Você tem lá um, um vídeo de 500 megas. Como é que eu faço para mandar aos poucos isso para a pessoa? Fazer um servidor de streaming mesmo. Para transmitir esse vídeo aos poucos para o meu usuário. Então, a gente vai construir isso com o Node. Controlar o nosso querido drone. Que a gente já fez no, no último webinar. Nós melhoramos lá o nosso código. Então, nós temos o controle, o voo do drone com as portas do DP. Fantástico. Aplicação web com Express. Já ouviu falar no Admin LTE com Express? Fantástico. E vamos criar uma Hash API para React, Angular e Vue.js. Então, acessando o MySQL, o MongoDB e até o Firebase. Então, você acessa esses bancos. Traz os dados e a API está pronta para ser autenticada, né? JWT, então tem muita coisa legal. É, CLI Command Line Interface, semelhante a esse que a gente acabou de mostrar, que eu passo na linha de comando e ele executa o um serviço. É muito legal. E como você faz para que os seus módulos que você criou sejam publicados também no NPM para outras pessoas utilizarem? Teremos bancos de dados, MySQL, NEDB e MongoDB. Muito legal, bastante coisa coisa boa, né? Uh, esse aqui é um exemplo simples, né, de, um, de um, um código que a gente tem em Node, que é para você ler um arquivo de texto. Isso aqui a gente utiliza também no, no nosso código. Isso aqui era para mostrar a ideia do callback, ó. Isso aqui é um callback, né? Então, read file, leia esse arquivo. Lembra que o primeiro parâmetro sempre é o erro, o segundo os dados, né? Se der erro, você para aqui, senão. Terminei a leitura do arquivo. Muito legal. E temos aí, então, o curso completo de Node. Quando que ele vai sair? Agora, em novembro. Então, só depende da gente atualizar essas aulas que mudaram aí do, do Node 12 e, e a gente editar. Então, agora em novembro, e hoje a gente tem uma pré-venda. Então, essa pré-venda, qual que é a ideia? Se você já reservar hoje, então, como é que você faz? Tem um link no chat, eu vou pedir para o João colocar aí para gente. E aí, se você reservar, você compra o curso de Node. Hoje você não, não compra ainda, só para você reservar. Você compra o curso de Node e ganha mais um curso da H-Code. Então você vai comprar um e leva dois. Simples assim. O segundo você escolhe. Se você já tiver o JavaScript, você escolhe outro. Se você quiser pegar mais um de JavaScript, tudo bem, você escolhe também. Mas por que a gente precisa que vocês entrem nesse link? Quem, quem desejar né esse curso novo de Node porque além de um preço diferenciado que nós vamos fazer no lançamento do Node ainda tem essa ideia de comprar um levar o outro né então nós vamos marcar o dia certinho e avisar todo mundo que reservou por e-mail para que naquele dia você acesse o, o link para você baixar o seu cupom de desconto tá bom e agora a gente o pessoal aqui, os diretores aqui da eles estão querendo fazer uma uma, uma promoção. Fala da promoção, explica que o curso presencial ao vivo que web, Não é o de Node, é o de JavaScript. Ah, sim. Explicando isso também, o curso presencial, o que na verdade é o web ao vivo, né, que vai ser agora em novembro, né, esse que vai ser 10 noites, ele é de JavaScript, né? Então ele vai ter também uma parte de Node, mas ele não é tão profundo. É, em Node, como esse curso só de Node.js, então ele vai ter o um módulo lá de Node, mas ele tem toda a parte introdutória de JavaScript, conceitos, orientação a objeto, programação funcional, tem a parte de como que o JavaScript trabalha internamente, tem muita coisa legal. Os recursos da linguagem, então manipular objeto, manipular array, então é um, é um treinamento em JavaScript mesmo, né, esse daí web ao vivo. Esse da Udemy é um curso de Node, então esse da Udemy a gente não fala o básico do javascript é, você viu aqui que eu não fui explicar o que é um if né ou eu não fui explicar o que que o troll erro ele faz que ele para o erro e para a execução do comando então explicar a estrutura do javascript a gente explica nesse curso de javascript e para fazer o curso de javascript você tem que ter como pré-requisito conhecer html css e, e se conhecer o básico de javascript tá ótimo mas se não conhecer tem que conhecer html css porque nesse curso de javascript a gente não ensina o básico de HTML e CSS né? não dá tempo, tá? Então é 40 horas. Esse é o é web ao vivo, né? É 40 horas, são 10 noites, menos de quinta-feira que eu não consigo, então são duas semanas e mais dois dias, né? E esse daí tem um preço especial para quem tá na live, que é qual que é o valor? Ele era R$ 999,00. Se fechar hoje, faz tá Isso, então... 999, se fechar hoje, 899, parcela em seis vezes. E, e para quem já comprou, o Paulo que está nos ouvindo aí, o Rodrigo também, a gente estende aí essa condição para vocês, gera um crédito para vocês aí também. Tá bom? E, acho que é reforçar, explicar o que é curso online, né? É, o web ao vivo. Deixa o link lá depois no... Isso. Sobre a diferença dele. Isso, a gente tem um vídeo, né? A gente fez um vídeo explicando qual a diferença do curso online para o web ao vivo e o presencial, né? A diferença básica, hoje que vocês estão vendo aqui, é um modelo de uma aula web ao vivo que a gente faz. Então a gente tira as dúvidas na hora, desenvolve às vezes até mais do que a gente tinha proposto naquela aula, e é muito legal, é muito legal mesmo. E, e normalmente é, ele é totalmente personalizado à turma. Então, se a turma conhece um pouco mais, a gente puxa um pouco mais. Se conhece um pouco menos, a gente dá uma atenção maior para aquele que tem um pouco mais de dificuldade. Essa é a diferença do web ao vivo para o online. O online, como esse aqui que a gente gravou para o Demi, eu tenho que sempre usar uma faixa intermediária. No online eu nem posso ser básico demais nem avançado demais. Senão é, eu acabo comprometendo. O aluno que está começando vai ter muita dificuldade se ele for muito avançado. E o aluno que já conhece vai ter muita dificuldade se ele for básico demais. Por isso que a gente sempre lança curso completo. Ele começa básico. E vai indo até onde a gente consegue. Chega uma hora que eu e o João, a gente se empolga e a gente começa a criar. Não, mas dá pra fazer isso, dá pra fazer aquilo. Meu Deus, dá pra fazer isso, dá pra fazer isso. Não acredito. E aí a gente vai criando as ideias e vai se divertindo junto com o aluno, né? E, e programação para nós é uma diversão. É, além de ser a nossa profissão também, né? Lógico que é a nossa profissão, mas também é uma diversão. Então, a, a, o grande barato, a dica, a diferença é essa. A gente também vai ter um curso de Node, web ao vivo. Mas ele vai ficar pra janeiro. Porque a gente tem que ter apostila tem uma série de, de, de tecnologias né PDF tem alguns materiais de apoio e demora um pouquinho mais para gente fazer tá bom então agora vamos para sorteio vamos lá vamos ver aqui como é que tá o chat muito bom jabá forever Excelente. muito bom excelente top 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 esse curso esse curso do do Node, sai agora em novembro, a gente só teve que ajustar, como eu falei, porque teve uma mudança de versão, né? Ainda bem que a gente não tinha lançado ainda, né? Dei nunca mais, assim que a Wait é mágico. Vou fazer, vou fazer uma camiseta assim, ó. assim que a Wait, né? Ou assim que nas costas a Wait, não? Fica top, fazer uma camiseta assim, ó o marketing aí, ó. Ô, João Vitor. Bora. Fazer aí, ó, uma camiseta assim que a Wait, é fantástico. Já fiz o curso Abel Vivo, valeu, top. Vai abordar TypeScript no curso do Node? É uma boa sugestão. É uma boa sugestão. Eu já vou usar 12 ou Diogo. É pouca coisa. Assim, a gente não teve mudança em termos de, de é, comandos depreciados do que a gente já tinha utilizado, o que a gente tinha utilizado continua funcionando. Teve duas ou três bibliotecas que têm mais recursos. Agora tem uma coisa legal que eu tive que mudar, que é o promisify, né, que é dentro de um módulo do Node chamado Útil. Que você tinha que trazer ele para poder usar, transformar em Promise. E agora é nativo, então algumas coisas a gente vai ter que rever para ver se precisa mesmo é, alterar. tá uh, Pode pagar no boleto, sim. Tenho todo. <laughs> Quem já tem todos os cursos? Bom, a gente vai ter que dar um jeito, né? Os cursos futuros, talvez, a gente dá um, um, um bônus do curso futuro. Show de bola, show de bola. Não tem limite de reserva por enquanto, né? Porque é, na Udemy, como mudou a forma de cupom, de preços, a gente tem uma limitação. Né? Tem, uma, tem uma limitação agora. Antigamente vocês lembram como a gente fazia? A gente criava um cupom. E agora não. Agora a gente tem que usar um link de referência. Aí fica um pouco mais limitado. Muito bom. Deixa o like. Legal. Show de bola. Bora pro sorteio, bora pro sorteio. Eu vou, Manaus na área. Todo mundo já entrou no link aí? da tá descrição para participar do sorteio? Vamos ver aqui então. Vamos pro sorteio agora. Agora, agora nós estamos chique, né? Webinar de programador, a gente não tem o um sistema de sorteio, tá de brincadeira, né? Vamos fazer aqui ó, o sorteio aqui agora. Vamos lá. Deixa eu abrir aqui. O João já tá na área aí, né, João? Eu vou deixar o João startar o sorteio aqui, meu. Já se inscreveu lá. é Se você ainda não clicou no link participar, tá na descrição do vídeo. Eu vou, pe vou pedir pro pessoal colocar de novo no chat. A gente já fez o sistema, o negócio já tá louco aqui. Muito bom. E eu não vou poder participar do sorteio, né? É brincadeira, né? Na hora que a gente fez os testes, eu podia toda hora. Sabe quem era mais sorteado aqui no teste? Ronaldo, brincadeira. Ó, Você vai entrar nesse link aqui, se cadastrar aí, né? Você vai entrar, hcode.com.br barra hashtag sorteio. Tem que criar uma conta no site da Hcode, né? Rapaz, tem bastante gente aqui, hein? Meu Deus do céu! Tem gente demais. E agora nós vamos para a administração aqui. Não, e o pior é que o João é invocado demais, meu. O João, quando resolve desenvolver uns negócios ele, ele nunca quer fazer um negócio de qualquer jeito, não. Ele quer fazer um negócio brincadeira. Ó, dá uma olhada aí, todo mundo nessa tela, meu. É muito louco. Oi? Ó, eu vou dar aí, ó, 20 segundos, o Djalma sugeriu, pra gente esperar o pessoal entrar aí, hein. Não, mas é, é a gente que escolhe o tempo? Ah, é, né? Eu vou escolher aqui, ó. Vou deixar 20 segundos ele sorteando, hein? 95 participantes. 20 segundos. Vai ganhar, vai ganhar, vai ganhar um curso da h Code, né? Vai ganhar o um curso da h Code. Pessoal, ó, vou falar por que, que vai ganhar um curso da h Code. Nos primeiros webinars eu dava camiseta, né? Aí no primeiro webinar eu dei 5 camisetas. Você acredita? 5 camisetas. Eu, vou, eu prometo que eu vou dar uma chorada. Eu já chorei com o Demi para eles mandarem algumas coisas para nós e falar que ia mandar. Eu vou dar uma cobrada lá. Mas cinco camisetas, era dois copos. O pessoal que aí, alguns até ganharam na época. E aí, eu, eu todo empolgado, não, gente, vamos lá, vou dar camiseta, tal, copo, cinco presentes. Quando eu fui no Correio, você consegue imaginar eu indo no Correio? A moça falou assim: 260 reais, senhor, de frete. Eu, conta! Fazia tempo que eu não ia no Correio, né? Aí eu, eu falei, você espera um minutinho? Aí eu liguei, e aí DJ, beleza? Ele, beleza, tudo certo, tô aqui no Correio, e aí, deu certo? Deu certo, é, sabe quanto ficou o frete? Ele, quanto? 260 reais. E você mandou? <laughs> aí no fim do mês, menos 260 meu salário, entendeu? É mais ou menos isso. Então agora o concurso é mais fácil. Então lá, tá todo mundo aí, ó. 20 segundos, hein, gente? Vou deixar rodando, hein? Preparar, apontar. Vai! Rodando, vamos ver. Olha lá, sorteando, hein? Ah, mas o João é enjoado demais, cara. <laughs> Olha aí. negócio todo invocado aqui com o CSS aqui, ó. Brincadeira. Vocês estão vendo aí na tela? Era pra gente ter colocado aquela, aquele negócio do Silvio Santos lá, aquele da, da roleta lá, né? Legal. Thiago Furlan, temos um ganhador, temos um ganhador. Mas como, como a gente teve 100 pessoas, 100 pessoas, poxa, um sorteado, a gente podia sortear mais, mais duas vezes, vocês não acham? Vocês não acham? Mais dois? Mais dois? Se você não deixou o like, deixa o like. Thiago você tem que dar um like lá e postar na rede social lá que ganhou aqui o curso da HQ. Depois você manda uma mensagem pra gente. Ó, eu vou sortear mais uma vez, tá? Mais 20 segundos aí. Ele foi dormir. <laughs> Vamos lá, mais, mais o segundo ganhador. Vamos lá. Vamos ver. Só falta a musiquinha da SBT. A gente ia colocar, mas. Meu, ia. ia ia ficar a gente ia perder o, o content ID lá não pode colocar música de outro lá muito bom muito bom tá rodando aí vamos ver vamos ver é ia tomar flag esse mesmo Marlon Rebouças muito bom aí ó Marlon segundo ganhador hein top e aí só fa... <laughs> Só faltou postar a foto, é. Aí depois troca a foto aí. Coloca a foto depois aí, gente, na, na conta da HCujo. Tem um monte de ferramenta legal aí no nosso site. Depois dá uma olhada. E vamos sortear mais um. Três cursos, hein? Pode ser, João Aprovado? Certo. Mais um. E acabou. <laughs> <laughs> DJ. Terceiro curso. Aí. Último sorteio de hoje. Eu acho que eu podia trabalhar nesse negócio ficar sorteando, né? Rodando, rodando. <laughs> Muito bom. Valeu, Thiago. Top <laughs> muito bom. Daniel, muito bom. Daniel, agora que Daniel. A gente tem o seu e-mail, Daniel, que você cadastrou. A gente mandou uma mensagem aqui pelo site. Então, só... Senão aparece o um monte de Daniel aí, né? Ainda bem que... Aqui tem o meio dos três, tá bom? Muito bom, pessoal. Parabéns aí, pessoal. Hoje nós estamos encerrando, né? Estamos encerrando por hoje. Queremos agradecer imensamente a sua presença. Obrigado mesmo por vocês terem acompanhado com a gente até aqui. Agora são 10 e oito, né? Deu duas horas e oito minutos aí, duas horas e seis minutos de webinar. Foi muito divertido. Obrigado demais pela sua presença. A gente vai ter um outro webinar. Na, nós não definimos a data, né, João? Não definimos, ficamos de, de falar a data. Se eu não me engano, deixa eu ver aqui se vai ser. É, vai ser numa, provavelmente numa sexta-feira. Se eu acho que. Ou dia 22. Acho que dia 22 de, de novembro. Mas eu vou confirmar com vocês. Acompanha a gente nas redes sociais, no Facebook, no, no YouTube. A gente sempre avisa, né? Igual a gente fez com essa, a gente agenda antes e manda os alertas. Obrigado pela presença de vocês. Espero que realmente esse webinar sobre Node possa ter enriquecido um pouquinho aí o conhecimento. E a gente espera vocês num próximo vídeo aqui no canal ou também lá nos cursos na Udemy. É, e quem quiser saber mais sobre o curso Web ao vivo entre em contato com a gente. Vai ser um prazer a gente falar também a respeito. Obrigado. Uma boa noite, um bom descanso para todos vocês. Se você está assistindo de manhã, de tarde, boa tarde, boa noite, bom dia. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais.